Ok, estou de volta. So, estamos streaming. Estou mandando um e-mail. Estamos em streaming no YouTube. Ok. Hello, everybody. Será que eu vou mandar para a galera? Será que... É que sempre muda o endereço, não dá para ter sempre o mesmo endereço. É um momento, eu volto logo de mandar os e-mails. Essa atividade que é sempre na última hora para default. Então, a próxima semana também temos a Laura Billings e Eric Ferguson. Eu vi na programação. E depois temos o pessoal de Los Alamos. Eu vi que já teve duas palestras sobre modelos epidemiológicos, pelo menos, né? Sim, o básico. Roberto e o César, né? Já deram. Eu que eles não ouçam, a minha palestra para dizer que o pessoal que eles não devem usar os modelos compartimentais. Tá bom, cada um. Cada um no seu quadrado. É.
Essa que é a faz a variedade. Ah, espera que aqui chegou o José. Deixa eu até tirar aqui. Então, que chegou então, o José. Tipicamente, 1h40. É, a gente faz Até uma pausa no meio. Faz uma tá no pausa no meio. meio, a gente vai tomar um cafezinho, etc. Aqui Ok. tem o José. José que vai dar um olhado no chat e no YouTube. Porque senão fica muito difícil olhar no É, chat não, e é YouTube. quando nós fazemos aqui, tem que ter uma pessoa só acompanhando o chat. Exato. Espera aqui, vou mandar. Um momento. Pronto. Acho que é. Acabei, Cláudio. Pronto. Ok. Vamos lá. Ah, aspetta, Giovanna. É. Devo enviar também para você, que se você quer depois divulgar. Ok, então mandei o link. Então vamos esperar um pouco mais de pessoa chegar. É, não, claro, tem que dar um tempinho aí. Então, vou apresentar. Depois, quando começar oficialmente, eu vou gravar, porque depois no site eu vou colocar a Então, gravação. qual é o link do YouTube? Você pode colocar E aí. eu chamo. Ah, sim, eu mandei, mas espera que eu vou pegar Manda por novamente. e-mail, naquele outro e-mail que eu te. Sim, no Gmail, mas posso colocar aqui no chat. Não, é porque eu vou ter que parar de compartilhar. Então, eu tenho que parar de compartilhar, então, né? Sim. Manda no naquele físico para mim. Que estão pedindo aqui do grupo. Sim, aqui, espera que eu estou Porque eu vi colocando. que no resumo, Aqui. ninguém. Aqui, pronto. Eu colocar no site, tinha um link no site. É, já vou colocar lá para o pessoal. Então, aqui tem o José. José, cadê você? Eu tô aqui, tô aqui. Aqui é Giovanni, José, Olá, José. Gabi, Corrado. Cadê Oi, bom você? dia, gente. Bom dia. Essa é o jovem que entra para força tarefa daqui. Deixa eu só fazer outra coisa aqui. Deixa eu copiar o link e disponibilizar para outras pessoas. Onde foi que você mandou? Aqui. Ah, esse é seu microfone, Corrado. Então, seria bom não compartilhar no começo, da maneira que você pode um pouco falar, e as pessoas verem você melhor. Certo, certo. Então, Deixa eu deixa eu compartilhar. colocar Isso. assim. Isso. Enquanto isso, eu vou só colocar aqui o link que me Isso. pediram. Sim. Giovanni, seria bom você brevemente falar para ele, porque os alunos vão aprender da trajetória das pessoas, entende? Brevemente. Certo, eu vou falar do grupo, Sim, talvez, né? A mas você trajetória no também. tema. Vou falar Sim, da mas trajetória no tema. também na sua trajetória científica, um pouquinho, brevemente, você podia falar. Certo. Porque Tá, deixa eu eles só têm colocar. para dar ideias, assim, verbalmente, assim. Certo. Certo. Ah, ok. Bom, então acho que Pronto, podemos. eu já compartilhei com quem eu ia compartilhar, já estou.
Sim, podemos, acho que podemos. Podemos começar e depois as pessoas vão ouvir. Então, ok, então vou começar a gravar. Pronto. Então, prazer ter o Giovanni Vasconcelos conosco, desta vez de Curitiba. A última foi da Alemanha, agora estamos em Curitiba, estamos aqui em casa. De longo tempo que conheço o Giovanni, desde o doutorado. Então, bem-vindo. O Giovanni vai falar um pouco da trajetória dele e do seu grupo, como chegaram a trabalhar nisso, os resultados que conseguiram, não? Então, Giovanni, bem-vindo aqui. Espero que seja um começo de mais interações. Rio, Curitiba. Bem-vindo, Giovanni, vai lá. Ok, obrigado. Obrigado, Stefanella. Bom dia a todos. É um prazer, uma satisfação poder participar dessas aulas, desse curso que eu olhei a programação e as palestras que já foram ministradas, muito interessantes, e acho que as que virão também. De forma que eu estou numa missão difícil aqui de tentar contribuir para a exposição das diversas perspectivas de como abordar esses problemas de epidemias. E eu vou falar de um enfoque um pouco diferente do que eu acho que vocês, ou das palestras anteriores, mas é um enfoque que se mostrou bastante profícuo, eu diria, e muito valioso, pelo menos para o nosso entendimento de como esses processos de contágio se propagam. Então, brevemente, eu não tinha feito... Não tinha me preparado para fazer essa introdução que a Stefanella pediu, mas, como ela mencionou, nós nos conhecemos desde a Universidade de Chicago, onde nós fizemos o doutorado em Física, e já desde a minha... Mas eu tenho que retroceder um pouco no tempo, porque eu fiz... Eu sou engenheiro elétrico, né, de formação, fiz na Universidade Federal de Pernambuco, no Recife, mas desde o meu, diria, terceiro período, ou seja, o segundo ano, eu já fazia iniciação científica na matemática, no departamento de matemática. Algum de vocês, talvez, Stefanella, conhece, eu fiz iniciação científica com o professor Jorge Oni, que era lá do departamento da matemática, e hoje, lá da Federal de Pernambuco, e hoje está, acho, na Federal de São Carlos. Então, desde a minha época de estudante, de graduação, eu tinha esse, o que eu chamo, meu pé na matemática, e após a graduação em engenharia, eu fiz, então, mestrado e doutorado em física. O mestrado lá no Recife, no Departamento de Física do Recife, e o doutorado, como eu falei, em Chicago. Mas sempre tive esse interesse pela matemática. E a melhor descrição que eu faço da minha linha de atuação é que eu sempre tentei manter um pé na física e um pé na matemática. Se eu tirar um deles, eu fico meio desequilibrado no contexto científico. Então, a matemática por si só, para mim, não atrai tanto quanto as suas aplicações. E, da mesma forma, a aplicação sem essa intuição física sobre tentar entender a dinâmica, os processos físicos que estão por trás, que dão origem à matemática, também não é tão interessante para mim. Então, o que eu gosto é exatamente dessa junção do pensamento do que eu chamo a maneira de olhar de um físico que procura entender as estruturas subjacentes, as dinâmicas subjacentes, os mecanismos que dão origem à matemática. Mas sem a matemática, a gente não vai conseguir poder expressar, testar, entender, explorar esse mundo, desses fenômenos em diversos sistemas. Então, como eu cheguei em epidemia, é relativamente simples, porque já há muito tempo, desde a minha iniciação científica, que eu trabalho numa área que depois passou a ser conhecida como sistemas complexos. Então, são vários sistemas que manifestam essa dinâmica difícil de explicar em termos de elementos simples, mas que tem, em muitos deles, uma matemática comum. Então, o exemplo clássico que nós damos de um sistema complexo é um fluido turbulento, um escoamento turbulento. É uma dinâmica muito complexa. Se você for medir a velocidade de um escoamento turbulento num dado ponto,
essa velocidade vai flutuar de uma maneira aparentemente aleatória com o tempo. E esse tipo de flutuação aleatória se manifesta em vários outros sistemas, inclusive em epidemias. Então, é um sistema estocástico que tem muitos graus de liberdade, você pode pensar assim, que tem várias escalas de tempo, várias escalas de comprimento. Então, a gente olha todos esses fenômenos de turbulência ao mercado financeiro, a dinâmica de epidemias, etc., como manifestações dessa classe de dinâmicas que a gente coloca sobre esse guarda-chuva dos sistemas complexos. Então, quando começou a epidemia da COVID-19, a gente estava numa posição, eu posso dizer, bastante favorável, porque, embora nunca tenhamos atacado esse tipo de problema, já vínhamos pensando nele há muito tempo, exatamente nessa linha de um sistema complexo. Nós tínhamos um mecanismo, uma formulação bastante geral para atacar sistemas complexos e achávamos que a dinâmica de epidemias era um exemplo, era um candidato forte para esse tipo de abordagem. O que eu vou falar hoje não é ainda onde nós queremos chegar, né? Nós queremos chegar e desenvolver o que nós chamamos de uma teoria hierárquica, uma teoria de turbulência para dinâmica de epidemias, mas nós estamos nesse início do processo e começamos por esses modelos de crescimento. Eu acho que tem uma riqueza muito grande nesse modelo de crescimento. São modelos matematicamente simples, mais simples do que os chamados modelos compartimentais, mas, por um lado, vocês vão ver uma classe de modelos mais rica do que os modelos compartimentais. Vocês vão ver por quê. Eu vou defender essa proposição. Então, essa é uma breve exposição de como eu cheguei na que nós chamamos, nosso grupo, é o bonde da COVID-19. Né? Então, nós estamos desde o início, né? desde o início aqui no Brasil. Os primeiros artigos remontam a meados de março, foram artigos mais simples que, ao longo do tempo, foram sendo elaborados. E nós temos um artigo publicado e três ou mais submetidos. E é um pouco sobre isso que eu vou falar para vocês. É? Perfeito. Então, podemos começar agora, né? Podemos começar. Só para lembrar, então, vou mostrar na transparência para mostrar qual é o... Então, eu tenho que fazer o compartilhamento. Sim. De tela. Share screen. Né? Share screen. E escolher este aqui. E vejam se vocês estão vendo aí meu primeiro slide. Sim, ainda não fica com a tela cheia. Não, não certo. Eu só testando. Sim, então, sim. Agora vou entrar em modo de apresentação. Perfeito. Ok, então, como eu falei, ou como a Stefanella também falou, eu estou aqui no Departamento de Física da Federal do Paraná, em Curitiba, e antes de falar sobre a rede, eu vou... Esse é o breve roteiro dessa aula, dessa discussão. Rapidamente, vou mencionar essa nossa rede, a rede de modelagem matemática e de intervenções não farmacológicas da COVID-19. E já entrando na nossa aula, eu quero discutir as curvas epidêmicas, que são os nossos objetos de estudo, as curvas epidêmicas, particularmente, claro, da COVID-19. E o nosso objetivo aqui, então, é como melhor descrever as curvas em si e, se possível, a dinâmica subjacente, ou seja, a dinâmica que dá origem a esses dados que, quando nós exibimos, né, aparecem na forma das famosas curvas epidêmicas. E vou fazer um pouco do histórico, começando lá do modelo logístico padrão de 1800, final do século XIX, que não foi proposto para isso, foi para a dinâmica de população, crescimento populacional humano, sobretudo, na época. Mas vocês vão ver que a dinâmica de epidemia é um problema populacional. Se a dinâmica populacional é um problema demográfico, e só muda um pouco a classe dos indivíduos que fazem parte desse grupo. Então, o modelo logístico é também o início da modelagem desses sistemas. E uma outra classe parecida, mas diferente,
do modelo logístico padrão são os que eu chamo os modelos logísticos compartimentais. Vocês, quem já viu as apresentações anteriores, certamente já viu pelo menos duas apresentações onde os chamados modelos compartimentais, onde tem um certo compartimento, certas classes de indivíduos, e como eles transicionam de uma para outra, é uma generalização do modelo logístico original. E nós vamos nos concentrar realmente nos modelos logísticos generalizados. É uma forma bastante completa de descrever fenômeno de crescimento, e eu vou dar alguns exemplos e mostrar as vantagens, porque é um modelo matematicamente mais simples do que os modelos compartimentais, porque são descritos por apenas uma única equação diferencial ordinária. Então, aqui aproveito para fazer o aviso que, como este é uma aula em um curso de matemática, eu vou passar um tempo considerável mostrando equações diferenciais ordinárias, mostrando como resolvê-las, algumas delas, algumas são mais simples, outras menos simples. E, a partir do fato dessa solução de uma EDO, nós podemos fazer vários usos, várias aplicações dessa teoria, dessa classe de modelos. Uma delas que eu vou mencionar rapidamente é como classificar os estágios de uma epidemia. Em que estágio, em que momento, em determinado local, essa epidemia está? No início, no meio, no final? E se está em um deles, em que subestágio está? Então, esse modelo de crescimento tem essa versatilidade que eu quero discutir e apresentar para vocês. E tudo isso está representado, está implementado num aplicativo chamado Sistema Modinterv, onde é possível verificar as curvas epidêmicas de qualquer país do mundo, qualquer cidade ou estado do Brasil e dos Estados Unidos. Então, no final da nossa aula, eu quero fazer um tour para divulgar e mostrar como nós podemos usar essas ideias de forma prática. E algumas conclusões aí ao final. Bom, então vamos lá. Sim, qualquer dúvida, qualquer pergunta, podem. É uma aula, né? Então, é mais naquele estilo de discussão. Então, de forma que interrupções são bem-vindas. Então, esta é a nossa rede. Eu queria só mover um pouquinho aqui a minha tela, porque não consigo ver o título dos meus slides, porque eu agora. Então, esta é a nossa rede de pesquisa e modelagem, modelagem matemática, claro, da COVID-19 e também das intervenções não farmacológicas. Aí daí o nome Modinterv. Envolve é uma rede que nasceu do interesse espontâneo e de todos os participantes em tentar aplicar a nossa expertise em física de sistemas complexos, em mecânica estatística, matemática aplicada, como eu falei, fluidos, estatística, métodos estatísticos, como usar isso para ajudar no esforço científico, né, do entendimento de uma nova epidemia causada por um vírus totalmente novo, em que pouca quase nada se sabia sobre a forma de propagação, a rapidez, a dinâmica e a manifestação da doença subsequentemente, etc. Então, foi dentro desse espírito de contribuir para o debate e para o conhecimento que nós constituímos essa rede, que envolve, portanto, aqui o Departamento de Física Federal do Paraná e a Universidade, Departamento de Física e Departamento de Estatística da Federal de Pernambuco, no Departamento de Física, o professor Antônio Macedo, o Arthur Araújo Brum, que é um estudante de doutorado, no Departamento de Estatística, o professor Raidonal Ospina, e na Universidade Federal de Sergipe, Departamento de Física, o professor Gerson e o professor Francisco, que aparece aí. Então, eu queria aproveitar também para fazer o comercial da rede e pedir que quem tiver interesse pode clicar aqui no nosso link, vamos ver se vai funcionar. Ele vai abrir, então, essa é a página da nossa rede. Aí eu vou falar sobre esse mapa aqui, que é um. Vou mostrar como vocês podem entender e receber. Então, aqui tem um pouco, eu não vou entrar em detalhes, mas está aí, tem o Luan. Pois não.
Não, é, se você compartilha a tela inteira, a gente vai ver também o que está mostrando, mas você compartilha somente o share screen do file, aí não estamos Ah, vendo. então como eu faço share Vai screen? sair do share screen, entra como share screen inteiro, da tela toda, do Ah, desktop. entendi. Então eu tenho que voltar para o Zoom? Isso. Não, tem que voltar para. Sim, descompartilhar. Descompartilhar. Stop sharing. É, vai voltar sharing, mas total, assim, desktop. Então, um momentinho, agora tem essa. Zoom, share screen. Desktop, tudo que está na tela. Desktop one, certo. Veja se eu vou. Isso. Agora você está vendo aí a tela Isso, completa. certo. Eu vou para. Eu Não. cliquei e apareceu voltando. Foi isso que apareceu quando eu Agora, cliquei naquele link. sim, Esse é o link agora dá para. da nossa Sim. página. A Rede Cooperativa de Pesquisa e Modelagem da Covid-19 e Intervenções Não Farmacológicas. Vocês vão encontrar algumas informações gerais. A equipe que eu falei, só não estava escrito ali o Luan, que é estudante de iniciação científica, Antônio, Arthur, Francisco, Gerson, o professor André Maurício, da Federal de Sergipe, também faz parte. Professor Raidonal, e César, que é aluno de doutorado lá da Estatística do Recife. Então, tem outros participantes que têm colaborado conosco, mas esse, digamos, é o núcleo duro da rede. E vocês podem encontrar aqui as nossas publicações, desde, como eu falei, não, vocês não conseguem ver, vou aumentar um pouco, mas desde o primeiro artigo, de 18 de março, foi um artigo de opinião que eu publiquei no boletim da SBF, da Sociedade Brasileira de Física. E vejam, para mostrar como o Stefanella pediu, a evolução da nossa atuação. Então, começou com uma opinião minha apenas, né, do que a gente poderia fazer como físico, e particularmente físico estatístico. E depois, já com o professor Antônio Murilo Macedo, nós fizemos e também com Inês, Inês Cristina Lemos de Souza, a Stefanella conhece, minha esposa. E um outro colaborador, Florian Paisan, nós fizemos um post no Medium, ainda uma análise de dados públicos, sobre a evolução daquele programa de testagem, logo no início, a vantagem que a Alemanha tinha logo em relação à baixa taxa de mortalidade, etc. Então, aquilo tudo começou a atrair o nosso interesse e a nossa. A ideia era como a gente poderia usar nossas ferramentas matemáticas para contribuir ao debate. E logo em seguida, que no final de. Não tem a data, mas isso foi no início de abril, 4 de abril, nós enviamos nosso primeiro artigo, que já foi publicado no PeerJay, que é exatamente usando esses modelos. Então, nós começamos, a nossa discussão foi exatamente aquilo como está no, no naquele roteiro. Começamos falando. De modelos logísticos. Aí vimos, eu vou explicar por que o modelo logístico não é bom. Aí você vai para a próxima classe, que já é bem melhor e conseguiu nos deu esse artigo e uma boa um entendimento da questão. Mas você vai ver que essa próxima classe de modelos não é suficiente para descrever a complexidade do fenômeno, particularmente da Covid-19, tem várias anomalias nessa epidemia. E mais recentemente, então, esse número 8. Onde descrever o modelo mais geral, que é o que eu vou falar mais na segunda metade. E então tem várias publicações aí que vocês podem. Esse nosso trabalho tem rendido uma boa, atraído uma certa atenção, a divulgação na mídia. Vocês vão encontrar aqui vários artigos que saíram em jornais, em entrevistas para rádio, televisão, sobre como a gente pode usar. Então tem bastante. Quem quiser pode consultar como a gente pode usar esses modelos, né, essas ferramentas, para não só entender, mas contribuir para o debate, para a divulgação da ciência e do problema em si. Então, vocês vão encontrar vários isso, alguns dos. Os nossos softwares são todos disponibilizados aí, etc. Então, eu convido a todos a passear pela nossa página. Mas voltando para a nossa apresentação, aí me confirme, por favor,
Stefanella, que está em modo de apresentação agora? Sim, está. Perfeito. Okay. Então, vamos lá. Como eu levei mais tempo na introdução do que eu tinha planejado, eu vou acelerar um pouco o ritmo e, eventualmente, pular algumas partes que talvez sejam mais especializadas. Eu não sei quantos não matemáticos estão nos acompanhando, mas, às vezes, a análise pode ficar um pouco mais detalhada e talvez não seja o caso aqui. Mas, como eu falei, esse é o nosso objeto de estudo, essa é a nossa preocupação maior, entender uma curva desse tipo. Certo? Então, esse, em particular, é a curva de óbitos para um determinado país, eu não coloquei qual é o país aí, porque não vem ao caso do momento, mas para ilustrar qual é o comportamento típico. Então, no eixo vertical, nós temos o número acumulado de mortes. Então, é importante que as pessoas já assinalem aí na mente, né, que nós vamos trabalhar com curvas acumuladas, não vamos trabalhar com curvas diárias, ou seja, não vamos trabalhar com o número de casos nem com o de óbitos diários. Nosso interesse maior é exatamente com o número total de óbitos ou o número total de casos. No caso, também já dou outro aviso, no caso da COVID-19, o número de casos confirmados, no caso positivos confirmados por testes, não é uma medida muito confiável da real prevalência do vírus, nem da intensidade da epidemia, porque a grande maioria dos casos, né, das infecções são assintomáticas, ou têm sintomas tão leves que são confundidos com de uma gripe comum ou de uma virose comum, e sequer o portador sabe que foi contaminado pelo SARS-CoV-2, pelo coronavírus. Então, desde o início, nós abandonamos a tentativa de usar o número de casos como uma medida confiável da evolução da epidemia, porque depende fortemente da política de testagem do grupo, ou seja, do país, da cidade, do estado. Então, não é uma informação muito confiável. Não dá para você ter um modelo matemático que descreve os dados, cujos dados não representam a realidade, por essa particularidade dessa epidemia. Então, já o número de óbitos é uma estatística mais confiável, porque, em geral, os óbitos, quando são atribuídos à COVID-19, é por testagem. Então, houve a testagem e foi confirmado, então, a presença do vírus, etc. Então, aquele óbito é atribuído à COVID-19. Então, mesmo que haja subnotificação ou sobrenotificação em alguns casos, de qualquer forma, ainda é uma estatística mais confiável para a gente fazer descrever a evolução da epidemia e, particularmente, da intensidade. Então, é por isso que vamos olhar sempre aqui para o número acumulado de óbitos, o eixo vertical, em função do tempo. E o eixo horizontal, que é o tempo, nós medimos, então, a nossa origem do tempo é quando foi detectado, registrado o primeiro óbito, quando ocorreu o primeiro óbito, naquele grupo populacional que está sendo considerado. Nesse caso, um país, mas pode ser uma cidade ou um distrito, dependendo qual é o grupo de interesse. Então, esse é nosso objeto de estudo, essa curva acumulada de óbitos em função do tempo desde o primeiro óbito. E veja que ele tem esse comportamento, claro, é uma curva acumulada, ela é sempre crescente, e tem esse comportamento típico, chamado a curva sigmoide ou sigmoidal. Mas é importante observar as características gerais desse tipo de curva, desse tipo de dinâmica, ou seja, a dinâmica de crescimento que está expressa nessa curva. Então, basicamente, você pode separar, primeiramente, em três regiões, três regimes que nós chamamos, ou três fases. Essa fase inicial é o crescimento exponencial, ou seja, começa lenta a curva, mas depois cresce exponencialmente. Né? A gente sabe que a curva exponencial tem essa característica. Depois, acontecem vários mecanismos que vão evitar esse crescimento exponencial e entra num regime em que o número de, no caso, o número acumulado de óbitos, cresce de uma maneira quase que linear. É um regime aproximadamente linear, é o que eu chamo de regime inercial. A epidemia já acelerou bastante durante o crescimento exponencial e agora vai com velocidade constante, já que aqui é como se fosse um gráfico cinemático.
cresce com a velocidade aproximadamente constante e mais adiante começa a saturar, vai desacelerando e vai atingir, vai saturar em direção, vai caminhar em direção a esse platô final, que é essa curva vermelha tracejada, que representaria o final da epidemia. Então, rapidamente, nós temos essas três fases que nós poderíamos, nas quais nós podemos dividir uma curva epidêmica típica. Né? Claro, eu vou falar nas atípicas, se der tempo, mas uma curva epidêmica típica tem geralmente esse comportamento. Além disso, você pode querer entender um pouco melhor qual é a dinâmica em cada uma dessas fases. Porque, veja, essa é uma curva acumulada, portanto, ela é sempre crescente. Logo, a velocidade é sempre positiva. Então, só tentar descrever a dinâmica do crescimento em função da velocidade não é muito... não é suficiente, porque a velocidade é sempre crescente, sempre positiva, a velocidade é sempre positiva. Então, nós temos que olhar realmente no regime de aceleração. Então, tipicamente, uma curva daquela forma, uma curva de crescimento como essa, vai ter um regime de aceleração genericamente dessa forma. Então, a fase inicial, então, o eixo vertical agora é a aceleração em função do tempo. A aceleração cresce, então é o regime acelerado, mas não só acelerado, é aceleradamente acelerado. Né? Ou seja, a aceleração cresce com o tempo, é quase como se fosse um regime uniformemente acelerado. Tem a aceleração, tem o máximo, depois a aceleração começa a diminuir, é um regime acelerado, mas com aceleração decrescente. Depois tem um ponto, que é nosso ponto de inflexão, esse ponto TC, quando há mudança na concavidade dessa curva de crescimento. Portanto, esse é o ponto de aceleração zero, é esse ponto amarelo. Depois a curva começa a desacelerar. Você vê que agora a concavidade está para baixo. Desculpa, vou voltar para esse que é mais fácil. A concavidade após TC está para baixo, ou seja, a aceleração é negativa, significa que o crescimento é desacelerado, aceleração negativa, mas ainda é uma desaceleração crescente, ou seja, a aceleração negativa cresce em módulo até atingir o seu máximo, depois a desaceleração decresce até ir para zero, que é quando chega na saturação. Então, nosso objetivo principal vai ser caracterizar essas subfases do regime de crescimento. E ela pode ser representada, voltando agora para a curva de crescimento, a curva epidêmica, o perfil de crescimento, como às vezes a gente fala. Então, são aqueles pontos que estão representados por essas barras, essas linhas verticais. Então, o laranja, por exemplo, é o ponto de máxima aceleração, o ponto de inflexão, portanto, zero aceleração, etc. Então, nós precisamos de um modelo matemático que nos permita não só ajustar os dados, mas como bônus, calcular esses, eu chamo, pontos característicos dessa curva e assim nos dar uma ferramenta para diagnosticar o estágio da epidemia com um determinado grupo, numa determinada localidade. Então, esse é o objetivo. Então, como é uma curva de crescimento, tal como se fosse um crescimento populacional, é natural usar esses chamados modelos de crescimento. E modelo de crescimento é uma história longa, como eu falei, no início, na primeira metade do século XIX, François-Pierre Verhulst, um matemático, um demógrafo, estatístico belga, se eu não estou enganado, começou a tentar modelar o crescimento populacional. Então, o C, no caso lá, era a população, mas C vai ser a nossa grandeza que cresce. No caso de epidemia, poderia ser o número de casos ou poderia ser o número de óbitos. Para a gente, será sempre o número de óbitos. Mas para um crescimento qualquer, pode ser o número da população, pode ser a população de animal, o número de animais num certo rebanho, pode ser a planta, né, o número de plantas numa determinada região. Então, todos esses fenômenos de crescimento podem ser descritos dessa forma. Então, o DCDT, então, é a taxa de crescimento e o modelo de crescimento geral tem essa forma que está aí. Você tem que descobrir qual é a taxa de crescimento em função do valor atual da grandeza que está em crescimento. Nosso C, por exemplo, número de óbitos. Então, DC, DT será uma função do C. Então, a equação diferencial ordinária de primeira... com a derivada simples. E a dificuldade, então, vai estar no F de C,
Porque você, toda a riqueza e complexidade dinâmica, você embute nessa taxa de crescimento. Então, o Verhulst usou a forma mais simples que você pode pensar, é que, inicialmente, essa equação no final... Então, a taxa de crescimento é um termo linear, desculpa, o DC, DT é igual a RC, isso implica um crescimento exponencial, que é o crescimento malthusiano, né, da população, mas, claro, na população, os indivíduos competem pelos recursos, sejam recursos naturais ou outros tipos de recursos que alimentam a propagação, e quanto mais gente houver, ou quanto mais indivíduos houver, vai decrescer essa taxa, porque vai faltar recurso para manter o crescimento. Portanto, esse segundo termo com coeficiente negativo, o sinal negativo, é o termo de saturação, que vai fazer com que esse crescimento não continue exponencialmente para sempre, porque nenhum sistema vai resistir a isso. Então, rearrumando os termos dessa forma, então é a forma clássica do modelo logístico em que a taxa de crescimento, eu repito, tem o primeiro termo do crescimento exponencial e o segundo termo, entre parênteses, que é o termo da dessaturação, onde esse parâmetro K seria o número máximo de indivíduos que o sistema permite. Então, pode ser o número máximo de indivíduos que um determinado ecossistema, uma determinada região pode absorver em função dos recursos que tem, ou pode ser o número, no nosso caso, será o número máximo, número final de óbitos, ou número final de casos ao término da epidemia. Então, esse é o platô dessa curva epidêmica. Então, vale a pena, já que essa é uma aula e esse é um curso de matemática, vale a pena a gente fazer rapidamente a dedução da solução exata. É a equação diferencial simples, é não linear, tá vendo? Tem um termo quadrático. Então, uma EDO de primeira ordem quadrática, então... EDOs não lineares não são fáceis de resolver, mas essa é. E a gente usa um truque simples, que é a separação de variáveis. Eu vou fazer rapidamente aqui. Está vendo esse termo que depende do C à direita, o termo de crescimento e o termo de saturação, a gente move para a esquerda, divide, e aí você tem agora a forma clássica da separação de variáveis. Integra em ambos os lados. Como embaixo nós temos uma função racional, é fácil de integrar, dá esse log. Resolvemos para o C, em função do tempo, e depois você precisa de uma condição inicial, né, para completar, ter uma solução única. Então, a nossa condição inicial poderia ser o valor inicial da curva, o número de casos ou o número de óbitos em T igual a zero, mas, neste caso em particular, é melhor a gente especificar, deixar a resposta em função do TC. Lembra que TC, eu insisto, esse ponto vermelho, é o ponto de inflexão, portanto, é o ponto de aceleração nula. Separa as duas grandes fases, a fase acelerada da fase desacelerada. Então, a gente vai usar a nossa condição inicial para esse tipo de equação, vai ser que C dois pontos, ou seja, a segunda derivada da curva C de T, seja zero em TC. Aí você resolve, porque tinha uma constante, essa constante de integração que está logo em cima, a gente escreve, deixa a constante de integração em função de TC. E está aí a solução bem simples da famosa curva logística de Verhulst. O que é interessante nela e por que é que eu estou perdendo tanto tempo, ou investindo, se você quiser assim, tanto tempo num modelo tão simples? Porque ela contém todo, vamos dizer assim, todas as ideias que você precisa explorar nas subsequentes generalizações. Entender o que é que, onde funciona, onde não funciona, para, como sempre, fazer as correções necessárias. Então, é importante ver o comportamento assintótico nos dois regimes, para o tempo curto, ou seja, no tempo, no início da epidemia, no início do crescimento, quando o tempo é muito menor do que o TC, lembrando que o TC é esse ponto de inflexão, e no outro oposto, o regime de assintótico para longos tempos. Você já está se aproximando do final do regime de crescimento, no nosso caso, o final da epidemia. Então, é fácil ver da própria EDO que o crescimento inicial, já mencionei, o crescimento inicial é exponencial, ou seja, cresce exponencialmente rápido. Essa região intermediária, portanto, é quase linear, e você pode verificar que, no final, a curva vai se aproximar do platô, essa linha tracejada preta superior é este K, o valor do K,
e ela cresce de forma exponencial também, ou seja, é um crescimento exponencial no início e a aproximação, a saturação exponencial no final. E ainda tem outro problema, nós vamos ver que isso é, aqui é outra característica, mas se vai se reverter num problema, é que pela maneira que a curva foi feita, né, o modelo foi feito, está vendo que aqui é um termo parabólico, né, a taxa de crescimento é parabólica, portanto, a derivada dessa curva é uma parábola e a curva é simétrica, a parábola, que é a primeira derivada, é simétrica, e, portanto, a curva de crescimento é simétrica em relação ao terceiro. Vejam que tem o mesmo padrão antes e depois. E o mesmo crescimento exponencial. Cresce exponencialmente com a mesma taxa e se aproxima do platô com a mesma taxa, exponencial de menos RT. Aproveito para mencionar aqui, se tiver algum físico na audiência, que esse comportamento final, onde ele se aproxima do platô, lembra muito... Tá? E você pode voltar pela própria equação, pela própria DO, puxar a chamada equação da carga do capacitor. Eu não sei quem já fez física 3, não sei os matemáticos, não sei se fizeram, mas no sistema RC, resistor um capacitor, se você liga com a corrente DC, uma tensão DC, o capacitor vai se carregar até a carga máxima e o crescimento é exatamente essa parte final que está aí da curva, um crescimento exponencial. Você vai crescendo, saturando exponencialmente. Então, essa parte final do modelo de logístico é o que eu chamo a equação da carga do capacitor. É importante lembrar disso para o que vem mais adiante. Então, esse é o modelo logístico. Qual o problema? Bom, o problema é que não se aplica a epidemias. Né? Se aplica muito pouca coisa, na verdade. Né? Porque tem essas duas características. A principal é que é uma curva simétrica em relação a esse ponto de inflexão, e muitos das dinâmicas ou dos fenômenos, dos processos de crescimento não são simétricos, ou seja, cresce mais rápido no início e depois cresce mais lentamente ao final, o que é relativamente fácil de entender do ponto de vista da dinâmica, dos fenômenos que geram a dinâmica. Então, esse é a primeira dificuldade do modelo logístico, é porque é uma curva simétrica e, como eu falei, certamente, veja essa curva, bom, eu posso falar, essa curva da Alemanha, não sei, de uns 2 meses atrás, eu acho, e você pode olhar qualquer outra delas, você não vai encontrar nenhuma curva epidêmica que seja simétrica em relação ao TC, pelo menos não para esta epidemia. Então, o logístico não é um bom modelo. Além disso, tem esse outro problema, vocês não viram ainda, mas vai se mostrar um problema, que o modelo prevê crescimento exponencial no início e essa saturação exponencial no final. Nós vamos ver que, em muitos casos, não todos, mas em muitos casos, isso também não é verdade. O crescimento, em geral, não é exponencial, a gente pode entender por quê. E essa aproximação do platô, essa carga do capacitor, também não se dá de forma exponencial. Então, nós temos que corrigir essas duas deficiências do modelo. Mas não sei se foi uma tentativa de fazer isso ou não, mas em 1927, vocês já ouviram falar dos modelos SIR, né, modelos de epidemiológicos compartimentais, que tem os compartimentos, divide a população em compartimentos, tem uma dinâmica que passa de uma classe para outra. Num certo sentido, é mais apropriado para epidemias, porque separa a população em diferentes tipos, diferentes classes de indivíduos, e corrige pelo menos um das deficiências, que é aquele crescimento simétrico do modelo logístico. Mas vamos começar pelo mais simples, eu não sei se foi discutido aqui, o modelo SIS, onde é um caso de uma doença, de uma doença infecciosa, que não é letal, mas também não provê imunidade. Ou seja, você pode contrair o vírus várias vezes, contrai, se recupera, contrai novamente, etc. Então, nesse modelo mais simples, você só tem duas classes de indivíduos no grupo. Ou ele é suscetível ao patógeno, ou ele já está infectado. De forma que a soma total é igual a N, que é a população do grupo. Então, a dinâmica para... a variável I vai representar o número de pessoas infectadas no grupo, portanto, infecciosas, podem contagiar outras pessoas que não estão mais contagiadas ou não foram contagiadas. Portanto, a taxa
de crescimento do número de infectados depende do S, que é o número de pessoas suscetíveis, e do número I de infectados. Tem que ter um encontro de um suscetível com um infectado para, com uma certa probabilidade, haver essa transmissão do patógeno. Então, esse é o termo logístico de crescimento. Era aquele termo exponencial que tinha antes, que era só o beta I, né? Dava o crescimento exponencial. Mas agora está modulado, porque é um processo de contágio, por esse S sobre N. Então, S sobre N é a fração de pessoas que estão suscetíveis. Então, é por isso que é uma pequena modificação no termo. E o termo de saturação, esse gama I, então a taxa de infectados decresce em função do tempo, o número tende a decrescer, porque a pessoa se recupera. Então, enquanto esse parâmetro beta é a taxa de contágio, a taxa de transmissão do patógeno na população, o gama pode ser pensado como uma taxa de recuperação. Depois que a pessoa, passado um certo tempo, ela se recupera, lembra que nesse caso não pode morrer nem fica imune, ele se recupera e volta a ser suscetível, então a dinâmica continua. Como o S está relacionado com o N por aquela fórmula, né, a chamada lei de conservação, se eu tirar o S em função, o S é N menos I, substituindo na equação, é só uma conta rápida, você obtém exatamente o modelo logístico. Então, o modelo logístico, no ponto de vista epidemiológico, pode ser pensado assim, é o modelo mais simples para quando só há as duas classes suscetíveis infectadas. E veja, eu não vou entrar nesses detalhes aqui, porque é uma coisa mais técnica, mais específica, mas quando a gente rearruma os parâmetros, esse termo R, parâmetro R minúsculo, que é a taxa de crescimento, ele está relacionado com o parâmetro beta, taxa de contágio, taxa de transmissão, e o parâmetro gama, que é a taxa de recuperação. E se vocês devem ter ouvido falar muito no famoso R0, a taxa, o número médio, o número de reprodução básica, que nesse modelo é beta sobre gama, então veja que a taxa de crescimento se relaciona com o R0, da seguinte forma, na forma que está aí embaixo, nessa última equação. Ou seja, o que eu quero dizer com isso é que, veja, o R0 maior que 1 dá, obviamente, uma taxa de crescimento positiva. Um R0 menor do que 1 dá uma taxa de crescimento negativa, a tendência é a extinção da epidemia, ou seja, é só um surto e não uma epidemia. Então, depende do parâmetro R. No nosso caso, claro, o R vai ser sempre positivo, senão não teria o crescimento. Mas o que eu quero só mencionar aqui, fica para depois, é que a própria interpretação do que é o R0, além desse fato que se o R0 for maior do que 1, a taxa de crescimento é positiva. Se o R0 for menor do que 1, a taxa de crescimento é negativa, portanto, não há epidemia, não há um surto epidêmico. Mas a interpretação do R0, o que é que ele realmente significa, é muito mais delicado, eu vou deixar para outra ocasião. Mas o modelo de Kermack e McKendrick inclui, claro, a terceira classe, porque, em muitos casos, né, infelizmente, o patógeno pode levar ao desenvolvimento de uma doença e o infectado vira óbito. Ou, no caso melhor, ele pode se recuperar e ficar imune, ou seja, não retorna mais à classe dos infectados. Então, esse é o famoso modelo SIE, que vocês ouviram falar. Então, tudo que você faz é acrescentar mais uma equação para o S, porque agora, quando um suscetível passa a ser infectado, decresce a taxa, o número de infectados na mesma proporção. Então, o termo de crescimento logístico que apareceu, beta S sobre NI, tem que ser agora o termo de decrescimento logístico, se você quiser, para o S, e completa com o DR. R, então, é a taxa, é a classe dos removidos da dinâmica, são removidos da dinâmica porque a maioria se recuperou e alguns vieram óbitos. Então, de qualquer forma, os R's estão removidos da dinâmica. Então, esse é o famoso modelo SI e suas inúmeras generalizações. Né? Eu não vou entrar em muitos detalhes, a menos dizer que está aí, então, por isso que é chamado modelo de compartimento, né? Tem os compartimentos suscetíveis, os infectados, removidos, e tem essas taxas de transição de uma para outra, etc. E você pode incluir menos outros estágios, vários outros compartimentos, né? Tem modelos aí com mais de 10 compartimentos, e você torna o modelo muito complicado, mas não resolve muitos dos seus problemas. Essa é a curva típica
que tá aí para as três classes, o azul para suscetíveis, o verde para infectados, vermelho para os removidos, e você vê esse padrão, especialmente o R, né? Que é a curva vermelha, aquele padrão de crescimento indo para o platô, você vê que já, pelo menos, já melhorou em relação ao modelo logístico puro. De qualquer forma, esse modelo, em sua grande maioria, ele não é muito aplicável à COVID-19. Você não vai conseguir fitar, vamos dizer assim, ajustar bem os dados daquelas curvas que eu mostrei, as curvas empíricas, com esse modelo. Ele é muito simples, porque ele, no certo sentido, ele herda as deficiências do modelo logístico no qual foi baseado, e não tem as vantagens, que é uma solução exata, né? Tem que ser feito tudo numericamente, o que torna a parte computacional, o ajuste de curva, muito mais complicado. Imagina se você vai colocar agora faixas etárias, né? Porque as taxas de transmissão podem ser diferentes dependendo do grupo, da faixa etária, etc. Pode ter vários comportamentos, exposto, recuperado, etc. Então, e tudo se torna um trabalho numérico muito, muito grande. Além dessa dificuldade, vocês vão ver que tem várias... ele não corrige, por exemplo, a deficiência básica do modelo logístico, que o crescimento é sempre exponencial no início. E se você analisar também, a aproximação ao platô é sempre exponencial. Ou, em qualquer caso, o decaimento, as caudas são sempre exponenciais. Então, não é minha classe de modelos por esses comentários que eu já mencionei. Seguindo nessa introdução histórica, o próximo modelo de crescimento interessante, portanto, após os modelos sim, mas aí voltados para fenômeno de crescimento, não foi introduzido para crescimento de epidemias, né? Foi o modelo de Richards, 1959, que era exatamente o crescimento de população, de plantas, etc. E o que ele fez foi corrigir aquela assimetria do modelo logístico, colocando esse parâmetro, esse expoente alfa, no termo de saturação. Então, continua tendo o termo de crescimento exponencial, mas a saturação agora, quando esse alfa é igual a 1, recuperamos o modelo logístico, e alfa, tipicamente menor do que 1, quebra aquela simetria e faz com que a curva se aproxime mais rapidamente do platô. Portanto, ela cresce mais lentamente, vocês vão ver mais adiante. Mas a vantagem é que, pelaquela mesma técnica de separação de variáveis, nós conseguimos uma solução exata e está aí em função do parâmetro alfa. Então, bastante simples para fazer ajustes numéricos. Então, resolveu um problema importante, que era introduzir a assimetria na curva de crescimento, mas não conseguiu ainda se livrar daquela outra deficiência, que tanto o crescimento inicial quanto a saturação platô são exponenciais. Então, já é um grande avanço, mas não é... isso aqui eu vou saltar. Depois, no final, a gente pode. Então, a primeira parte que eu vou fazer agora é corrigir o crescimento exponencial. Certo? Ou seja, vocês vão ver, eu vou dar alguns exemplos. Nós temos um aqui, né? Posso antecipar aqui o Brasil, por exemplo, e muitos outros países. O crescimento inicial não é exponencial, é subexponencial. E tem várias razões para isso, né? A própria dinâmica em si, porque você veja que tem que ter aquela rede de contatos, né? Uma pessoa infectada contacta, pode passar, transmitir o patógeno para um certo número e esses vão passar para outros. E essa rede pode não ser tão simples como a gente faz aquela rede binária ou trinária. Um infecta três, cada um desses três infecta mais três, etc., etc. Esse network, essa rede, pode ser muito mais complexa, e essa rede complexa, por si só, pode dar origem a um crescimento que não é exponencial. Além disso, muitos países, claro, tomaram medidas de mitigação logo no início, para tentar evitar um crescimento muito acentuado da epidemia. Então, medidas de mitigação, distanciamento social, isolamento social, etc., fechamento do comércio não essencial, etc. Tudo isso contribui para frear o crescimento exponencial. Então, um crescimento subexponencial pode advir desses vários fatores, e é muito comum, pelo menos nesta epidemia. Então,
para analisar só esse crescimento, nós podemos considerar um modelo bem simples, em que a taxa de crescimento cresce proporcionalmente a C, mas, diferentemente do modelo logístico padrão, que essa é a parte do crescimento exponencial do modelo logístico, nós colocamos um expoente Q, onde Q é menor do que 1. Então, se Q for igual a 1, crescimento exponencial, mas Q é menor do que 1 é um crescimento subexponencial. E, mais uma vez, usando aquela técnica de separação de variáveis, podemos resolver exatamente a equação, desde que essencialmente uma equação, um termo racional, ou polinomial, elevado a uma potência, 1 sobre 1 menos Q. Então, é o crescimento, se T, o C0 tipicamente é 1, é um caso que iniciou a dinâmica. Então, quando T, passados os primeiros dias, esse termo T domina, é o termo de crescimento exponencial, e que nós temos um crescimento polinomial daquela curva C de T. Não é um crescimento exponencial, mas polinomial. E essa função, por outras razões, é chamada a função Q exponencial, com Q igual a 1, recuperamos o caso exponencial. Então, vale a pena olhar para este Q. Este Q é muito importante porque caracteriza o regime de crescimento. E aí eu faço analogia, já que essa é uma aula, eu faço uma analogia bem simples. Então, Então, está vendo? A dinâmica tem a taxa R, é sempre a taxa de crescimento, e o Q caracteriza o regime de crescimento. Então, Q igual a zero é como se fosse o que em economia nós diríamos que é um crescimento de juros simples. Se C fosse a quantidade de dinheiro que você tem no banco, ou uma dívida, etc. Então, se DCDT for constante, R seria a taxa de juros simples. E no outro limite, que é igual a 1, é o que eu chamei de limite dos juros compostos. Então, a taxa de rendimento, ou a taxa de crescimento da dívida, é proporcional ao valor atual da dívida, ou ao valor atual do investimento, onde R é a taxa de juros. Nesse caso, é o juros compostos. Nesse caso, a gente sabe que o valor da dívida ou o valor do seu investimento cresce exponencialmente no tempo. E o Q menor do que 1, ele interpola entre esses dois regimes. Né? Nós não temos na economia, mas poderíamos pensar em criar um regime de juros que eu chamo subcomposto. Não é juros simples, mas também não cresce explosivamente como juros compostos. Então, esse seria um Q menor do que 1. E o R, portanto, é a taxa de crescimento, que equivale à taxa de juros. Então, é importante lembrar que R é a taxa de crescimento, mas o Q é que controla o regime de crescimento. Então, isso corrige aquele problema do modelo logístico original. E agora eu acoplo com o termo de Richards, que era o termo de saturação mais assimétrico. Então, se você bota esse C elevado a Q e o termo de... Posso fazer uma pergunta, então? Pois não. Você o quê? Nunca é maior que 1, é somente entre 0 e 1, para a exigência deste... É a exigência da solução aqui. Veja aqui, na penúltima equação da central, se o quê for menor do que 1, a solução vai explodir em tempo finito. Então, vai para um... Diferentemente do modelo exponencial, que só vai para infinito quando o T vai para infinito, se o Q for maior do que 1, é o crescimento super exponencial, ele iria para infinito em tempo finito. Já vai ter um tempo em que a coisa explode. Então, a gente exclui essa possibilidade. Certo? Você poderia até, em princípio, dizer, não, vou permitir, porque eu sei que depois vem o termo de saturação que vai... frear na prática, nunca vai ter esse crescimento infinito. Mas a gente prefere, como tem essa parte não física, digamos assim, não faria muito sentido um crescimento até para você justificar, acho que do ponto de vista epidemiológico, esse crescimento super exponencial, na média, a gente restringe então o Q a ser menor do que 1 para evitar essa divergência em tempo finito. Então, esse é um requisito, digamos, matemático, mas amparado em argumentos físicos. Então, essa é a primeira generalização que resolve, pelo menos
dois daqueles três problemas. Resolveu a simetria com parâmetro alfa diferente de 1 e resolveu o problema do crescimento exponencial, que agora eu possibilito, né, eu permito a possibilidade, vamos dizer assim, de ter um crescimento subexponencial. Não resolveu ainda o problema final. Aqui esse modelo ainda dá, como está aqui no final, então veja aqui nessa expressão, comportamento assintótico, esse é chamado modelo generalizado de Richards. Então, muito usado também, inclusive, para a COVID-19. Nós usamos, outros autores têm usado também, por essas razões que eu já mencionei. Então, veja, a tempos curtos, tem um crescimento exponencial típico, é o crescimento polinomial típico do Q exponencial, do regime Q exponencial, com Q menor do que 1, então, subexponencial ou polinomial. Mas o termo assintótico continua sendo a carga do capacitor, essa segunda equação, T muito maior do que TC, ele vai se aproximar do platô de forma exponencial. Ou seja, a gente diz exponencialmente lenta, exponencialmente rápida, né? Que carrega rapidamente. E nós vamos dizer que em alguns casos é assim, mas em muitos casos não, das coisas reais, dos dados reais, não são assim. Então, a gente tem que ir para a próxima fase. Então, esse é o modelo mais completo que nós consideramos, é o chamado, nós propusemos chamá-lo de modelo logístico beta, e o que é a diferença? A diferença é que o termo de saturação agora tem mais um expoente, que é o expoente P, que aparece aí ao lado dos parênteses, dos colchetes. Então, este parâmetro P, se for, nesse caso tem que ser maior do que 1, é ele que vai dar um crescimento, uma aproximação do platô do tipo polinomial, ou seja, subexponencial. Então, com isso, digamos assim, esse é o, eu costumo dizer, é o modelo complexo mais simples que você pode ter para aquelas curvas epidêmicas. Se você permite as três possibilidades, ou seja, um crescimento exponencial no início, uma curva, um crescimento não necessariamente exponencial, melhor dizendo, pode ser subexponencial, deixa livre. Você quebra a simetria da curva com esse parâmetro alfa, portanto, faz com que ela se incline mais rapidamente, vocês vão ver, dobra a curva mais rapidamente em direção ao platô e permite que essa aproximação do platô se aconteça de forma mais lenta. Vamos ver que vai ser polinomialmente lenta em direção ao platô e não exponencialmente rápido. Então, um certo sentido é nesse sentido que eu falo que é o modelo complexo mais simples que você pode ter. E tá aí, tem vários parâmetros, né? O C0, que é o valor inicial, em geral, tipicamente um ou dois casos, T igual a zero. Você tem que estimar o platô, o valor final da grandeza, e os parâmetros que controlam realmente o fenômeno, tá aí a taxa de crescimento R, o Q, eu falei, o alfa, controla, vocês vão ver, o bending, né, da curva, a dobra da curva em direção ao platô, e o P, que é interessante, que controla o regime. Então, se P for igual a 1, volta a ser a carga do capacitor usual, mas se P for maior do que 1, aquela aproximação é polinomial, subexponencial, como se fosse um capacitor que se carrega da forma subexponencial. Eu não vou fazer a conta aqui, mas aproveitando essa tabela, eu vou fazer a seguinte proposição. Estou me aproximando, bom, próximo do próximo do fim. Mas eu queria fazer, então, a seguinte proposta. Eu vou terminar a exposição da matemática, a gente pode fazer a pausa, porque aí na volta eu ilustro o sistema, como essas equações foram implementadas, aí é uma coisa mais... Tá bom. Certo? Menos carregada. Mas isso aqui eu faço questão de mostrar para os alunos que fique registrado. Veja, essa é a nossa equação do modelo logístico beta. Eu não comentei, mas ele é chamado modelo logístico beta, porque a parte direita, ou seja, a taxa dessa equação que está na caixa azul, se você interpretar o lado direito como uma densidade de probabilidade, ou seja, a probabilidade do C crescer, isso aí é exatamente a chamada distribuição logística generalizada de classe 1, eu acho. Então, é nesse sentido que é um modelo logístico cuja taxa, se você interpretar cuja distribuição de probabilidade é uma distribuição beta. Beta generalizada por causa desses parâmetros alfa. Então, para quem sabe o que é a distribuição beta, essa é uma beta. Né? Por isso que... absorvendo o parâmetro K que está aqui e trabalhando com grandezas adimensionais,
né? Vamos pensar assim, né? Tudo é adimensional, porque é número de pessoas, número de casos, mas agora fica mais adimensional ainda, porque é C sobre K, chamado número reduzido de casos, né? Essa é a fração de pessoas que estão, nesse caso aí, ou se C for casos, número de casos, é a fração, e se for óbito, seria a taxa de mortalidade. Então, em função desse C, a equação já fica mais simples, uma vez que é bastante altamente não linear, né? Esses vários parâmetros aí, esses vários expoentes. Mas, ainda assim, embora esse modelo, eu esqueci de mencionar, mas vou mencionar mais adiante. Esse modelo generalizado, pelo que nós sabemos, a primeira vez foi proposto em 2002, eu acho, mas vou mostrar a data. A solução exata, aparentemente, não tinha sido obtida, porque não encontramos nenhum paper. Ou seja, você faz a mesma ideia, separa variáveis, integra nos dois lados. Embora essa integral seja muito complicada, se você for no Wolfram Alpha, e foi assim que eu cheguei nessa solução, é só colocar esse lado esquerdo no Wolfram Alpha, quem sabe o que é o alpha sabe o que eu estou falando, e dizer integrate, e ele vai dar exatamente o que está aqui do lado direito. Ele vai dizer que a integral dessa função, altamente não linear, é um termo, uma lei de potência, vezes a função hipergeométrica de Gauss, a 2F1. Então, nós temos uma função, uma solução explícita, embora, perdão, uma solução analítica, embora numa forma implícita. Nós temos T em função do C, e não C em função do T. Mas, do ponto de vista prático, não faz nenhuma diferença. Certo? A gente está acostumado a olhar a curva que eu mostrei desde o início, aquela curva vermelha C em função do T, mas eu posso virar, né, girar de 90 graus, e se eu mostrar para vocês T em função de C, não vai fazer nenhuma diferença do ponto de vista da matemática em si, né? Então, a gente usa assim, T em função de C e faz o ajuste dessa curva, que está aí no box azul, aos dados, usando a... o modelo, por ter uma solução exata e ser uma equação relativamente simples, permite a gente fazer uma análise matemática muito mais detalhada, muito mais apurada, que nos dá uma certa segurança de entender... Se a curva se aplica à dinâmica, então tem um certo entendimento mais, eu não queria usar a palavra, mas vou usar mais profundo do que simplesmente fazer, por exemplo, uma solução numérica daquele sistema de equações, nos modelos compartimentais, por exemplo. Então, mais uma vez, crescimento inicial é um crescimento do tipo Q exponencial, lembrando que Q exponencial é essencialmente polinomial. Na região intermediária, tem esse crescimento linear, tá vendo? Segundo termo, T menos TC é uma reta, e quem controla, quando ele começa a se afastar da reta, que a gente diz que a curva começa a se dobrar, bend the curve, é essa terceira derivada, que quem lembra de... Bom, até os poucos que conhecem, mas a derivada da aceleração é chamada de jerk, ou jolt, ou arranque ou arrancada em português. Então, esse é o termo que controla, o termo de terceira ordem, que controla o desvio da linearidade. E ele depende daquele alfa. Né? Então, aquele parâmetro alfa da simetria é exatamente quem faz a curva se dobrar mais rapidamente, ou se afastar, e quebra, portanto, aquela simetria entre os dois regimes, antes e após TC. TC é o ponto de inflexão que aparece aí. E passada essa fase, você pode mostrar... que aquele crescimento agora, está vendo, tem um exp com subscrito P. Então, a aproximação para o platô se dá de forma não mais exponencial, mas subexponencial. A gente diz P exponencial. Por isso que aparecia em algum momento uma P saturation, eu acho, uma saturação P, algo assim, ou P, saturação P exponencial, que é, mais uma vez, uma polinomial. Então, olhando aqui, essas duas, o mais importante aqui, essas duas equações de baixo, para tempos curtos, crescimento polinomial, para tempos longos, aproximação C vai se aproximando de K, que é o platô final, mas da forma 1 sobre T elevado a um expoente, e não exponencialmente rápido. Então, a gente diz que é polinomialmente lento a aproximação para o platô. Então, isso completa as possíveis dinâmicas para essa curva simples, né? Que é a curva que só tem, digamos, um ponto de inflexão. Então, está aí aquele que a gente chama o K menos o C, que é quanto falta para terminar a epidemia, né? O número residual de óbitos, por exemplo, é aquele termo que está aqui embaixo, em azul, ele decresce, portanto, polinomialmente, uma lei de potência, né? Então,
Enquanto os modelos si e todos os outros vão dar a exponencial nos dois limites. Né? Então, por isso que esse modelo a gente acha que ele é bem versátil. E se aplica bem as dados, esse é o caso da Alemanha, isso foi 7 de julho ainda, aí é o ajuste do modelo logístico Beto, o MLB, e aqui no INSET é exatamente esse parâmetro epsilon, que é só o que falta para chegar no epsilon é K menos C, o que falta para terminar. E plotado em log-log, que é o INSET em escala log-log, é exatamente essa reta que mostra que, de fato, o decaimento, em muitos casos, é ou seja, essa cauda, essa aproximação final ao platô, ou se dá de forma lei de potência, polinomial, não exponencial. Então, para finalizar, acho que vou parar aqui. Então, este que está em azul é o modelo. Algumas pessoas chamaram, quando foi introduzido, também em 2002, Solares e Wallace. Curiosamente, veja que o nome da revista é Mathematical Bioscience, né? Bem apropriado para o nome da disciplina, para essa aula. E ele mostrou exatamente, porque generaliza vários desses modelos, inclusive outros que ele não tinha mencionado no artigo, eram conhecidos. Então, ele é, basicamente, todos os modelos de crescimento que já foram usados podem ser vistos como caso particular do modelo logístico, como nós chamamos, da classe beta. Então, por isso que ele é tão versátil. O que eu vou fazer é o seguinte, eu vou parar aqui e depois eu vou falar como nós implementamos este modelo e os três à esquerda. Tá vendo? Os três à esquerda são os três casos que eu falei. Se é só o crescimento inicial, despreza o termo em colchetes, está aí o modelo generalizado de crescimento. Cadê o modelo de... o segundo modelo de Richards e o de Richards mesmo, desculpa, eu devia ter colocado... Onde está? Aqui embaixo, o modelo de Richards está aqui na... Então, o que nós vamos fazer é implementar isso de forma automática no software, que permite o acesso público, e você pode usar isso para modelar qualquer curva epidêmica que você queira. Então, acho que aqui seja um bom momento para fazer uma pausa e respirar um pouco. Tá bom. Então, daqui a 10 minutos, tá bom? Ok. Tá, daqui a breve.
Vamos lá. Então, deveria ter físico assim no YouTube. Já tivemos sugestões na rede do grupo de montar o nosso canal. O canal... Mas não sobra tempo, né, para ser um youtuber. Ok, então, vamos continuar essa excelente aula. Você já, na pergunta, você já testou com o Dato do Rio? Claramente a gente já está curiosa. O Rio de Janeiro? Sim. Não, podemos fazer na hora. Eu sei que certo. O Rio está, vocês vão ver, o Rio está na fase, a fase azul, o estado do Rio, podemos ver a cidade também, que significa que a curva já está numa fase mais avançada de dobramento. Então, é quando ela já passou, ela está no, na fase, vocês, vou classificar agora as fases, vai estar na fase de desaceleração decrescente e com jerk decrescente. Essa é a fase azul. Aí eu vou classificar agora, mas faz alguns dias que eu não olho especificamente a curva, né? A gente só olha, tem olhado só o mapa. Eu vou mostrar o mapa do Brasil em cores. Ah, que ótimo. E podemos aproveitar e aí, ao vivo ver o estado e a cidade do Rio. Tá bom, vamos lá. Já... Sim, podemos. Podemos começar? Ah, desculpa, então. Sim. Ah, então, bem-vindo de volta a essa segunda parte, final da nossa aula, onde eu quero mostrar talvez a parte mais importante para a gente, eu acho que para todo físico e matemática aplicado, que é exatamente a aplicação a um caso concreto real, e de interesse, né? Mas, sobretudo, né? Não só de interesse acadêmico, mas interesse, né? Inclusive, de saúde pública, né? Desse tipo teoria. Né? Então, são modelos que vocês viram relativamente simples, por um lado, mas com um grau de sofisticação que outros modelos não têm. Né? Os modelos compartimentais tradicionais, por mais compartimentos que você inclua, não conseguem capturar essa que nós chamamos a complexidade da curva epidêmica, sobretudo nesses dois extremos, o extremo inicial e o extremo final. E, portanto, esses modelos têm essa capacidade, essa versatilidade e representam também um pouco, pelo menos para nós, nos dão uma ideia de como a dinâmica pode estar se desenvolvendo, né? Claro, é um modelo efetivo, a gente não tem, ninguém tem, né, de fato, um modelo microscópico, né, de como realmente o patógeno está se transformando, se propagando, ninguém sabe, não dá para a gente construir as redes de contatos realmente para saber como é o processo estocástico que, em última instância, dá origem a essas curvas. Então, o que nós fazemos é usar esses modelos efetivos, mas que se mostram como modelos bastante úteis e importantes do ponto de vista epidemiológico, né? Muitos epidemiologistas acham que só os modelos compartimentais são modelos epidemiológicos, que não é exatamente verdade. Eles têm todos, num certo sentido, a mesma origem, mas os modelos compartimentais padrões sofrem de muitas deficiências que, para o caso desta epidemia em particular, pelas suas particularidades, pelas suas complexidades, a descrição será sempre limitada no nosso entender. Então, vamos lá, aplicação agora concreta aos dados reais. Então, eu vou mais uma vez... Por enquanto, então, a Stefanella... Não, vamos fazer o share desktop, não é isso? Sim, desktop. Então, share. E agora eu vou na apresentação. Modo de apresentação... Ok. Então, esse é o sumário, né? O resumo do que nós vimos até então. Ali em cima está a equação, a taxa de crescimento DCDT para o modelo logístico beta, né? O MLB, o BLM, Beta Logistic Model.
com os seus diversos parâmetros. E eu, na figura, eu coloquei para fixar na cabeça de vocês. Claro que não dá para capturar tudo de uma olhada só, mas o que é que cada um desses parâmetros controla? O que, claro, controla o regime de crescimento inicial, essa curva em azul, é aquela curva que eu chamei de Q exponencial, crescimento polinomial. A taxa R, se você olhar a taxa de crescimento R, é basicamente uma escala de tempo. Ela controla basicamente essa inclinação da curva, que é o único parâmetro que tem escala de tempo, é o R. Então, é ele que controla. Quanto maior o R, mais inclinada vai ser essa região intermediária, etc. O TC, portanto, é aquele ponto de inflexão. O alfa, aquele parâmetro que quebra a simetria, se alfa for 1, lembra, a curva é simétrica em relação ao TC. Quando o alfa é tipicamente menor do que 1, por razões outras, está vendo que ela se afasta mais rapidamente, quanto maior o alfa, ela vai se afastar desse regime linear, e isso quebra. Então, está vendo que esse crescimento é mais. O crescimento da curva após a inflexão, ele se dá de forma mais lenta. Então, é típico dessas epidemias, um crescimento rápido. Infelizmente, um crescimento lento, ou seja, a epidemia persiste por um longo tempo após ter atingido o seu máximo. Se nós olharmos para a curva de óbito diário, que seria o DC-DT, a derivada dessa curva, claro, ela terá um máximo em TC, então o número de óbitos diários, ou casos diários, decresce, mas decresce bem mais lentamente do que subiu. Então, sobe rápido e decresce lentamente. Então, esse é o alfa que controla. E, no final, essa aproximação ao platô, aquele epsilon de T, que é o que falta para terminar. Todo mundo fica se contando com o que falta para terminar, né? Esperando. Então, esse parâmetro ele vai a zero epsilon, mas vai, em muitos casos, como lei de potência, 1 sobre T elevado a um expoente. Então, esse está aí, os três. E quem controla o expoente é o P. Então, está aí. Então, é importante lembrar para o que vai a seguir... que P igual a 1 é o crescimento, a aproximação exponencial do modelo logístico, e P maior do que 1 é o crescimento polinomial, ou seja, a aproximação lenta polinomial ao platô. E quanto maior o P, mais lento é essa aproximação, mais tempo vai demorar para a gente chegar na fase realmente terminal da epidemia. Então, é importante lembrar que você quer um P igual a 1 para subir rapidamente, mas nem sempre a gente consegue. E podemos discutir as razões para isso depois. Então, só relembrando, porque eu tenho que explicar o que vocês vão ver no modo Intel, né, no nosso aplicativo. Então, retomando o início, como toda curva de crescimento, a velocidade é sempre positiva, você tem que tentar classificar o estágio em função da curva de aceleração. Então, essa é a curva de aceleração típica, é DC-DT, a derivada dessa curva preta, para algum conjunto de parâmetros que eu não lembro mais no momento. E aí estão os pontos que nos interessam. O amarelo, que eu chamei de T3, é o ponto de inflexão da curva de crescimento, aceleração zero. O T2, à esquerda, é o máximo de aceleração. E o T4, o verde, à direita, é o ponto de máxima desaceleração. É mínima aceleração, uma aceleração negativa, é a máxima desaceleração. O T1, à esquerda, portanto, é o ponto de máximo... É o ponto de inflexão da aceleração e, portanto, é o ponto de máxima arrancada, é o máximo jerk, o máximo jolt. E, da mesma forma, o T5 é o segundo ponto de inflexão, fora o TC, né, o T3 também é, mas é o segundo ponto de inflexão não nulo, onde a aceleração não nula. E dá, portanto, outro ponto de máximo jerk, de máxima arrancada. Então, é importante entender essas cores, porque nós vamos classificar a epidemia de acordo com isso. Então, na fase, eu vou para as figuras que vêm, deixa eu só fazer um aviso. Então, então, veja que o T2 é o ponto de máxima aceleração. O T1, eu teria que dividir essa região de aceleração crescente, mas eu teria que dividir entre a aceleração cuja taxa de variação é positiva e cuja taxa de variação é negativa. Então,
Para a fase de crescimento, essa região é estreita. Essa primeira fase até o ponto T2 é estreita, de forma que vocês vão ver, não tem o T1, não vai fazer nenhum papel. É como se o T1 eu fizesse T1 igual a T2, num certo sentido. O que quer dizer é o seguinte: então, o que é que nós temos das fases que nós podemos, ou os estágios da epidemia? Então, está aí a curva laranja, máxima aceleração, essa curva vertical. Amarela, aceleração nula. Verde, máxima desaceleração. E azul, esse eu deixei, que é o ponto de máximo, é o segundo ponto de inflexão dessa curva, esse ponto T5, significa o máximo, a máxima taxa de variação da aceleração, é o jerk, a máxima arrancada. Isso é importante para essa fase final. A outra, que seria o T1, né? É o máximo jerk, o máximo jerk, ele vai estar tão próximo aqui, talvez entre 20 e 30, que não faz muita diferença dividir essa fase inicial em dois subestágios. Então, nós, por enquanto, deixamos um estágio só. Então, com isso, você, o que nós vamos fazer? Você pega um dado, aplica um modelo, né? um daqueles quatro modelos que eu mencionei, porque tem, no início, é só o modelo Q exponencial. Na região intermediária, pode ser o modelo de Richards ou o modelo generalizado de Richards, se o Q for diferente de 1. E se você já tem uma saturação polinomial, você tem que usar o modelo logístico beta. Então, a gente vai aplicar e ver qual modelo que melhor se ajusta. Uma vez isso, você calcula aqueles tempos, porque para cada equação, cada modelo, nós temos a fórmula explícita, e dá um pouco de trabalho, mas você consegue calcular os pontos em que a quarta derivada é nula, que seria esse T5 e o T1. São expressões gigantescas, mas dá para calcular explicitamente qual é o valor do tempo em que a quarta derivada é nula. Eu acho que ninguém nunca foi atrás desse ponto de quarta derivada nula, mas, enfim, ele dá um diagnóstico mais refinado do que simplesmente dizer, não, está acelerando ou está desacelerando. Então, vamos lá. São as cinco fases que nós decidimos adotar. Fase aceleração crescente até o que eu chamei de T2, que é a curva laranja. Entre a curva laranja e a curva amarela, a aceleração começa a decrescer. A aceleração é positiva, mas começa a decrescer até parar em TC, aceleração nula. Aí ele começa a desacelerar de forma crescente. Então, a desaceleração crescente, até chegar na curva verde, que é a curva o ponto de máxima desaceleração. Ele começa a desacelerar mais lentamente. Ele começa agora, após a curva verde, que começa a entrar na fase de saturação. Então, só que tem essa fase inicial aqui entre T4 e T5, está vendo que tem a T5 é o ponto de inflexão. Então, de T4 a T5, a derivada é positiva da aceleração. Então, o jerk, a arrancada crescente. E após T5, o arranque, ou arrancada, é decrescente. Então, é importante separar, porque a aceleração, a desaceleração é decrescente, mas tem duas subfases, né? Uma é que é mais rápida, outra mais lenta. Porque é importante a gente separar quando ele começou a transicionar, tá vendo? É quando se afasta dessa curva mais cian, que é o regime quase linear, é que o pessoal diz que a curva está se dobrando, né? Bending the curve. E esse é o início dessa dobrada, quando a curva começa a se curvar, se você quiser dizer. E após a linha azul é que nós chamamos de estar na fase de saturação, porque aí a aceleração é decrescente, a velocidade, claro, é decrescente, a aceleração é decrescente e o jerk, a arrancada, é decrescente. Então, é tudo decrescente a partir desse ponto. Ponto azul, e, portanto, essa aqui é a fase já mais de saturação. Você está realmente caminhando para a saturação da curva, e no contexto de epidemias, nós podemos dizer que, se você já está nessa fase de saturação, né, após a linha azul, a epidemia já está sob um certo controle. Enquanto que nas outras fases, quando começa a transicionar para a saturação, você já saiu daquele crescimento linear, então começou o controle, mas não está bem sob controle, e após o azul, você pode dizer que está relativamente sob controle. Então, essa é a classificação de cores que vai aparecer. Então, só para um exemplo. Se vocês quiserem acompanhar, então, aqui é o mapa do Brasil classificado, onde o estágio da epidemia, em cada estado, foi classificado de acordo com essas cinco fases. Então, a fase azul é a fase de saturação,
o amarelo, veja que nós já estamos numa fase que não tem mais o verde, perdão, não tem mais o vermelho, porque é aquele crescimento exponencial, a maioria dos estados, todos eles já saíram dessa fase, até da fase laranja, recentemente, acho que Minas Gerais foi o último, que ainda estava na fase de aceleração, mas aceleração decrescente. Então, saiu dessa fase. Então, todos agora, no pior dos casos, estão na fase, desculpa, estão na fase, veja, de começando a desacelerar, que é a fase amarela. E depois, aí, começa a desacelerar, começa a se curvar, se você bending the curve, é o verde. E o azul, você já está numa fase mais de saturação, já passou o jerk, já é decrescente, segundo o modelo. A arrancada já é decrescente, já está... O número de mortes diárias é bem, vai cair substancialmente agora, ou vai cair, né? É bastante pequeno se as condições forem mantidas, claro, né? Então, veja que... E é interessante, não quero entrar muito em detalhes, mas se vocês... Eu vou voltar, talvez... Se você entrar naquela página do grupo, a primeira, o mapa que está lá foi... esse mapa é gerado a propósito. Esse mapa é gerado diariamente nessa conta aí do Twitter, da rede Mod Interv. Por favor, nos acompanhe no Twitter, né? No Twitter, no Instagram. Todo dia, às 15 horas, esse mapa é atualizado na conta do Twitter, automaticamente. E administrador das contas, depois transfere o mapa para o Instagram, de forma que vocês podem ter esse acompanhamento e evolução diária de como está essa visão macroscópica da situação da COVID-19 no Brasil. E o que eu ia dizer é que, se você olhar aquele mapa que está na página, que foi gerado talvez umas 2 semanas atrás, lá já tinha as 5 cores. Santa Catarina foi o último estado a sair do vermelho. Então, provavelmente 2 semanas atrás, Santa Catarina estava ainda em fase de aceleração, aí depois passou para o amarelo e já está no verde. O Paraná também, recentemente, o Paraná foi de ontem que mudou para o verde, estava em amarelo, então começou a entrar naquela fase, começou a dobrar a curva. E veja que a maioria dos estados do Nordeste, do Norte e Nordeste, já estão na fase avançada. Saturação. Então, foi bem interessante como a epidemia se deu, digamos, de uma forma mais rápida e mais acentuada no Norte e Nordeste, e medidas mais eficazes, mais drásticas, vamos dizer assim, foram necessárias, de forma que conseguiu frear a curva mais rapidamente. O Sul, os 3 estados do Sul começaram muito bem, né? Um baixíssimo crescimento, mas aí, em meados de início de junho, as medidas de contenção foram relaxadas, e voltou a ter um crescimento exponencial, ou seja, o sul virou vermelho após junho, então inverteu o mapa, né? Antes estava vermelho em cima e mais cores mais frias embaixo, depois, por esse falta de controle, manutenção das medidas, inverteu. Então, se você voltar lá, vai ver que um mês atrás, os 3 estados... O sul praticamente estava em vermelho ainda e foram transicionando. Minas Gerais também estava recentemente em laranja. Então, vê essa dinâmica, como as coisas estão mudando. Onde os estados foram atingidos mais duramente foram obrigados a se sair também mais rapidamente da crise. Então, por favor, nos acompanhe lá. O aplicativo, então, está disponível para uso via internet e também para celular, em Android, só ir lá na Google Play, se tiver aí, pode usar a sua câmera e entrar no seu QR Code, já vai direto para a página, instala, e você pode ter diariamente, ou em qualquer momento, consultar as curvas epidêmicas, como eu falei, de qualquer país, qualquer cidade, qualquer estado do Brasil e dos Estados Unidos. Então, eu vou fazer, claro, via rede, então eu vou clicar aqui, vocês vão ver que demora um pouquinho, porque depende da rede, do servidor, mas está aí. Então, esse é o aplicativo, aparece a página, clica em Show Widgets, ele vai carregar, leva um tempo, que eu aproveito para falar, então, aqui os dados dos países são baixados daqueles sites que vocês todos conhecem, lá da Johns Hopkins, e os dados do Brasil, seja para a cidade ou para os estados, são baixados no site mantido pelo estudante
doutorado em física, né, Wesley Cota, da Federal de Viçosa. Então, esses dados são atualizados diariamente pelos seus respectivos mantenedores e o sistema automaticamente escrito em Python, né, aí vai aparecer o nome mais adiante das pessoas que fizeram isso, não fui eu, claro. Ele acessa automaticamente o banco de dados desses dois sites, converte para as nossas análises e aplica os modelos automaticamente. Ele vai testar deixa eu ver se aparece aqui, demora um pouco, porque ele tem que carregar todos os gráficos. Então, mais um pouco. Então, ele faz isso, ele já foi feito de forma automática e inteligente, que ele vai testar daqueles quatro modelos que eu falei, ele testa do mais complexo para o mais simples. Quer dizer, já é um MLB? Não, não tem... Então, é um GRM ou um modelo generalizado de Richards? Sim ou não? Não. Então, é um modelo de Richards? Sim ou não? Se não for, então só sobra aquele crescimento exponencial, porque não tem ponto de inflexão. Então, é mais ou menos isso que ele faz. Daqui aproveito para... Então, ele foi desenvolvido... Eu vou tentar aumentar um pouquinho aqui. O site em si, pelo Arthur Araújo Brum, que é a estudante de doutorado do Departamento de Física da Federal de Pernambuco, e do professor Gerson Duarte Filho, da Federal de Sergipe, foi responsável pela... o site, o Arthur, sobretudo, pelo site, o Gerson contribuiu com os códigos também, e eu só ajudei na ideia do site. Então, o que é que ele vai fazer? Está aqui, ele já carregou, espero, então... claro, avise para os seus amigos, tem em português e inglês, então, se clicar em inglês, ele vai mudar todo o idioma para o inglês. Daqui tem duas opções, casos e óbitos. Eu nunca olho para casos pelas razões que eu já mencionei, então vou só me restringir a óbitos. Vamos começar. Ele aparece o primeiro país em lista alfabética. Vamos ver como está o Brasil. Bom, ontem, né? Os dados não foram atualizados, está aí. Está vendo qual é o problema do Brasil? Depois de um certo tempo, você já fica com o olho treinado, parece radiologista, né? Olha para a radiografia, já sabe quantas fraturas tem e a gravidade das fraturas, aqui é a mesma coisa. Né? Então, você vê que qual foi o problema do Brasil, eu não vou discutir, mas esse início, ele é que exponencial, vocês vão ver, não sei se ele vai ver aqui o caso, vamos ver. Mas a gente pode mostrar depois que aqui é um Q menor do que 1, 0,8. Então, o crescimento foi subexponencial. Mas o problema é que está vendo esse grande retão que eu chamo, essa fase inercial, velocidade constante, perdurou por muito tempo. Faltaram medidas para frear a curva, bend the curve. E só no finalzinho você já começa a ver aqui que no finalzinho é que começa agora a se curvar, né? Da forma mais acentuada. Então, tem uma leve curvatura aqui e mais forte aqui. Então, o que é que você faz? Você clica aqui, para mostrar o gráfico, ele vai calcular qual é o modelo que melhor ajusta. E deu o modelo de Richards. Certo? Ele não conseguiu ajustar pelo GRM, que é o modelo generalizado de Richards, mas dá isso aqui, tá aí as quatro curvas. Certo? E o Brasil já aparentemente, mas não é confiável ainda, tá vendo? Tá no limite da fase azul. Então, aqui a gente estaria, é o que eu falei, começa a se curvar. Então, se continuar essa tendência, é que vai entrar naquela fase de saturação. Então, teremos que esperar. Mas o modelo tem essa vantagem que ele dá essa tendência e lhe dá uma ideia de em que momento na evolução epidemiológica daquele grupo a situação está. Então, é isso que você vai ver lá. Tem várias coisas que você pode ver. Se quiser ver a curva diária, você clica aqui, marca para mostrar a curva diária. E está vendo? Essa é o número de óbitos por dia. Então, veja que é um bastante ruidoso, né? Um processo essencialmente estocástico, mas dá a tendência que parece, está vendo? Como esse número aqui médio mais ou menos constante, é que deu aquele retão, mas parece que realmente é uma tendência de decrescimento aqui. Então, é isso que você vê. Agora sim, mas aí esse é o que ainda está. Vamos pegar a Itália, Stefanella, ver como está aí. Faz tempo que eu não olho a Itália. A Itália, claro, já está aí, já chegou praticamente no platô, mas também começa a ter esses leves crescimentos aqui. Aí eu não sei. Antigamente dava o modelo MLB, o modelo logístico beta, mas ele deu ainda bem.
Né? Com o P já é um P. Antigamente o P era mais baixo. Então, esse P é a cauda, tá vendo? P maior do que 1, dá exatamente como esse, a aproximação ao platô. O platô aqui seria o valor estimado, 36 mil, né, se continuar nessa tendência, mas está vendo que é um crescimento lento e não é exponencialmente rápido. Então, esse é o tipo de análise que você pode ver. Espanha. Espanha tem um problema interessante com os gráficos, que eles foram corrigidos e eu não sei o que vai dar atualmente, porque houve uma correção, tá vendo? Eles tiveram que corrigir. Então, aqui, veja, o que o modelo não vai pegar agora, se tiver tempo, eu posso, talvez, na fase de perguntas, discutir rapidamente. Está vendo que começa a ter esse crescimento aqui na Espanha? Esse modelo aqui, o nosso modelo básico, ele só dá aquela curva sigmoide. Então, essa que a gente chama, esse recrudescimento aqui, nenhum modelo vai pegar se você não colocar uma fase extra. Mas isso aqui. Mas não se poderia reinicializar a partir de 175 e considerar isso como um novo modelo? Nós Você vamos faz. fazer isso, vamos. Porque Podemos isso sim. eu acho que seria daria melhor pegar uma nova A solução gente faz inicial e vai fazer isso. dois modelos o Isso. junta do. Eu acho que eu separei uma figura para mostrar. Esse é mais difícil, ainda está no começo, mas tem casos mais graves. Então, esse aqui provavelmente ele vai usar um modelo só, eu acho que vai dar modelo de Richter, que ele acha que o platô já chegou. Vamos ver. Quem é que não está aceitando? Na Espanha eu tive problema de dados, por isso Isso, ó, tá vendo? Ó, ele vai pegar na média, como houve essa quebra da curva, né? Porque eles recontaram, houve um erro de recontagem, então o número de óbitos decresceu, depois voltou. Ele interpolou com um modelo mais básico, né? Mas bastante bom, que é o modelo de Richter. Só para completar, aqui antes de ir para os estados, eu falei em Alemanha, vamos ver como está a Alemanha hoje. Acho que é um P. Interessante, veja que o P, Stefanera, da Itália foi 1,7, se eu não estou enganado. O da Alemanha deve ser mais rápido, maior. Ou seja, a Alemanha não teve medidas tão fortes de controle, né? Porque desde o início foi controlando da maneira sem medidas drásticas. E exatamente, diz que o P é 4, é um pouquinho maior do que 4. Significa que. Está vendo que essa subida dá para ver visualmente que essa inclinação vai crescendo, né? Então, é o que ele falou: se você não tomar medidas drásticas, você tem que primeiro dobrar a curva, que é a parte da fase azul, mas ao mesmo tempo tem que tomar medidas para tentar fazer se aproximar o platô o mais rápido possível. Então, se tomar medidas mais menos severas, esse negócio vai continuar, claro, o número diário é pequeno, mas vai se propagar por um bom tempo. E se perder o controle, pode subir. Então, para falar isso que você, o da Espanha, melhor do que o da Espanha, eu vou mostrar aqui a Austrália, que é esse nós fizemos. Os Estados Unidos, quero ver os Estados Unidos Ah, novamente. vou mostrar. Então, então vou logo para os Estados Unidos. Porque esse eu tenho a figura do ajuste. Olha aí, certo? Então, os Estados Unidos começava bem, aí aqui era na hora de bend the curve, né? De chegar, já tinha começou a curvar a curva, né? Mas tinha que ir para o platô. Relaxou e ele volta a crescer, pelo menos linearmente. Então, o nosso modelo já indica, né? Que esses métodos não produziram ajustes confiáveis, porque a curva tem um comportamento anômalo. Né? Porque, né, o modelo em si não prevê que você vai Não. deixar a coisa escapar, certo? Então não daria para ele fazer aquele jogo que novamente vai iniciar em 125. Vamos fazer, mas ele não está implementado aqui, né? Sim, Esse por aqui é parte, por parte. Ponto por parte. anômalo vai Isso. reinicializar Essa é nós a estamos escrevendo um artigo que outra. propõe esse modelo. Vou mostrar dois gráficos e depois, futuramente, vai implementar aqui. Mas a parte numérica é mais complicada. Vamos agora para a Austrália, porque é mais chocante ainda. Ninguém quer ser a Austrália. Olha aí. Já tinha num platô, passou aqui quase 90 dias, praticamente sem ter nenhuma morte, né? E aí nos últimos o quê? 2 meses, né? Já está chegando a quase, bom, 800 mortes. Agora que talvez esteja começando a se curvar novamente, tá vendo?
Então, esse tipo de recrudescimento, relargada, segunda onda, o nome que você queira dar, você precisa fazer exatamente isso como a Stefanela mencionou. Pelo menos dois modelos, um antes e após, e o outro após a relargada. Então, só para completar, você pode ver também os estados. Então, está aqui estados e cidades, vamos ver Rio de Janeiro, estados RJ. E a gente viu que ele estava azul, né, no mapa, então ele deve estar... Houve um crescimento, tá vendo? Nem tanto, ele ainda está se aproximando, caminhando a um platô, mas vendo que já se curvou bastante, então deve dar, eu acho que vai dar um Richards, vamos ver o que é que vai dar. Mas já passou daquela fase azul. Quando está na fase azul, a dobrada da curva já está confirmada, se mantidas as condições. Está demorando um pouco. Ele deve estar testando vários modelos, aí não deu o primeiro, tenta o segundo. Estou vendo que também lá no 150 tinha um pouco problema lá. Isso, aqui. Exatamente. Ó, ele, por isso que ele não conseguiu convergir, está vendo? Exatamente, deixaram a curva escapar, aí o modelo já protestou. Vai começar, então seria lá também para fazer dois, juntar isso. Dois modelos. E vamos ver a cidade do Rio. Aí você pode escolher cidades, ele vai carregar, demora um tempo para carregar o banco de dados das cidades do Rio de Janeiro. E aí começa pela ordem alfabética, se a gente for em Rio... Rio de Janeiro. Aí vai carregar o gráfico do Rio. Eu acho que o Rio, eu não lembro se aquele crescimento vem da cidade ou da capital ou se vem de outra cidade do interior. Ele vai levar um pouquinho de tempo para carregar aqui os dados. A gente já vai ver se naquele entorno de 150 aparece isso também na capital. Tem sempre, porque ele roda remotamente em outro site, ele roda nas nuvens, e isso demora um pouco, foge um pouco o nosso controle. Ainda está em agro. Aí, Rio, houve a subida, está vendo? 150. Então, deixa eu ver se ele vai conseguir, se ele vai dar a mensagem de erro. Provavelmente sim, né? Porque ele deve dominar sobre o estado. Eu acho que deve ser o Rio mesmo, culpado. Vamos ver, ele vai carregar aqui. Ele vai tá testando. Testa um, não, testa outro. Se nenhum, nada ajusta, aí ele dá a mensagem: olha, não é nossa culpa, vocês que estragaram a curva epidêmica. Ele está testando. Está demorando, provavelmente vai dar mensagem de erro, mas vai mostrar o melhor dos piores, né? Ajustes. E aí depois eu vou mudar para... Então, eu convido né, quem assistir ou vir assistir, é só entrar lá no site, pode pesquisar qualquer estado, inclusive dos Estados Unidos. Então, vocês vão ter coisa muito anômala. Tem São Gonçalo? Pode ver São Gonçalo? Agora eu vou ter que esperar, ele está tentando ajustar o Rio, aí não conseguiu, mas conseguiu fazer, está vendo? Esse é o melhor que ele consegue fazer, mas o ajuste não é bom, por isso que ele mostra. São Gonçalo, vamos ver se ele tem aqui, São Gonçalo, Rio. Aí, dependendo da curva, eu não sei se ele vai conseguir, mas talvez consiga ajustar, né? Me parece melhor, que é mais consistente. Parece que ele vai conseguir ajustar por um dos dois. Também não conseguiu. Não conseguiu? Ele conseguiu. Acho que essa mensagem aqui pode ter sido um erro. Ele consegue um bom ajuste na fase azul. Já está se campeando para o plantor. Parece mais consistente. Uhum. E mais, se você fizer, por exemplo, só para mostrar... Não, eu vou encerrar aqui. Mas entre, por exemplo,
Fortaleza é uma capital que vai dar uma curva dessa, vai dar um MLB, um modelo logístico perfeito. Mas o pelo é Belo Horizonte, Belo Horizonte. Belo Horizonte ainda deve estar crescendo, né? Crescendo não, mas deve estar em verde, talvez, não, porque o estado está amarelo ainda, né? Ah, vamos lá, MG. Demora um tempo para ele carregar o banco de dados aí. Abadia, Bela Vista, Belo Horizonte. Vamos ver. Pela forma do gráfico, a gente já sabe que... É, Barra Batista. Olha aí. Agora que está na fase linear, está vendo? Então, sim, deve ter começado na fase amarela e não me pode ser que tenha entrado. Esses dados aí, acho que essa mensagem está... É porque deve ter ficado no registro. Está vendo? Está começando a fase verde. Aqui é que começa a dobrar a curva. Aí depende, tem que esperar uma semana para ver se é confirmado. Pode ser uma flutuação. Mas veja que já passou realmente do o retão, já está no final do retão. Então vai começar a dobrar. Né? E aí, para encerrar, Stefanelli, aquilo que você pediu, a gente está escrevendo o artigo. E o Arthur... São Paulo? Não vai mostrar São Paulo também? Quer mostrar São Paulo? Pensei que fosse pedir. Deixa eu já. Eu mostro. Vamos carregar São Paulo. São Paulo, capital, deve estar o quê? Eu acho que deve estar na verde, né? Vamos ver. Eu acho que não. São... Passou, né? São Paulo SP aqui. Porque Bauru, eu dei entrevista. Olha aí, pode já estar no azul começando aqui, vamos ver. Mas também não é essa curva típica. Aí não houve, mantiveram medidas mais ou menos. Não foram medidas drásticas, por isso que não curvou tanto a curva como no Nordeste. Né? Ou seja, Orio se estava dando bem e depois deu uma olha. O Rio tomou algumas medidas mais drásticas, né? Você estava dando bem e depois aí exatamente aí quando você é forçado a tomar medidas mais drásticas aí tem que curvar. São Paulo manteve um certo nível, né? E por isso que está se prolongando. Vamos ver o que é que está tentando calcular. Muito interessante. Parabéns. Está tentando calcular aqui. Nos siga no... Ele está nessa mensagem de erro, mas eu não sei se ele vai... Está vendo? Esqueça a mensagem. Está vendo como está excelente? Ah, sim. Muito bom. Excelente. Sim. E como eu esperava, não apareceu a fase azul ainda. Começou a dobrar. Sim. Mas se ele tivesse adotado, fizesse um lockdown ou uma restrição maior, ela se dobraria muito mais rapidamente, já teria chegado na fase azul. Mas foi controlando, né? Foi mitigando. Sim. Um certo controle, mas se você quer realmente fazer com que a curva vá o mais rápido possível para o platô, você tem que frear a propagação do vírus. Isso só dá com medidas mais drásticas. Então, mas veja que é bem, bem interessante. E para encerrar, eu não vou fazer aqui só a sua propaganda final. Aquele artigo que você falou. Aquele eu nem falei, mas posso falar dele também. Eu vou falar deste aqui, ó. Ah, meu Deus do céu. Esse está in the making. Esse é o modelo que você tinha sugerido. É um pouquinho sim, diferente. Sim, sim. Que vai começar. Dois modelos de Richards, sim, porque varia os parâmetros, né? Tanto a taxa de crescimento como o K. Só que a gente faz... os parâmetros variam como se fosse uma forma suavizada. Tem dois parâmetros e a gente suaviza a subida, a passagem de um parâmetro para outro, de forma que não é dois modelos, mas é um modelo só, como se fosse um modelo só com dois parâmetros, com parâmetro dependendo do tempo. Uhum. Esses parâmetros têm dois valores, inicial e o valor final e uma transição. Então, você vê que o primeiro modelo, os parâmetros iniciais, é a curva preta, não, uhum. é a curva verde,
Claro, ninguém vai conseguir, nenhum modelo desse vai conseguir fazer, modelar relargada. Você tem que, como a Stefanela falou, colocar um novo ingrediente. Então, a partir de um, aí tem um outro período de tempo que tem que escolher, aí tem uma busca computacional para ver qual é o instante de tempo em que começou a seguir, começou a aparecer a segunda onda ou esse recrudescimento. Mas então, a dificuldade é estimar isto segundo tempo inicial. Isso. Então, você vai fazer quando que... tem deviação e vai atrás depois. Isso. Assim. Aí você tem que estimar agora o valor. Antes, pensa na curva verde. Só tem, é o modelo de Richter, só tem três parâmetros. É o R, o alfa e o K. Uhum. Agora tem mais três parâmetros do outro. Uhum. Seis. E ainda tem o tempo em que ocorreu essa transição de um para o outro. Então, tem mais um. E ainda a taxa com que você... A gente não quer fazer piecewise continuous para não ter essa descontinuidade da derivada. E tem mais uma taxa de suavização. Então, tem aí oito parâmetros que o modelo tem que buscar numericamente. Isso demora um pouco. Uhum. E veja a Austrália, que é mais chocante ainda. É, meu Deus. Então, tá aí. Aqui é basicamente o crescimento exponencial na segunda. Sim, já estava no platô verde e depois numa fase aí, no máximo, um crescimento linear. Então, esse modelo de segunda onda é que a gente está escrevendo. O outro que você falou, se eu tiver 5 minutos, eu posso falar. Que é o... Sim, fala. Claro. Aí é uma aplicação, é um subproduto que aí eu tenho que mudar para... Onde é que eu vou sair do modo da apresentação. E esse é mais um convite. Vou deixar como um convite, que é onde é que está a página da... Não, eu vou ter que voltar lá, só um minutinho, tenho que voltar para abrir a página. Aqui no YouTube tem o parabéns lá da pessoa, tem 16 pessoas no YouTube parabenizando, para excelente. Então, para encerrar, é só um convite. Eu não tenho não vai encerrar, porque talvez vamos ver se tem pergunta. Sim. Encerrar a apresentação. É um artigo que foi submetido na segunda, não, no domingo passado, que é um subproduto disso. Eu vejo que é interessante. Eu vou clicar aqui para abrir, está no Media Archive, quem quiser vá lá. E vou baixar aqui o PDF. Então, o que a gente fez, vou aumentar aqui, só para vocês... Não, deixa eu abrir o PDF, que o título está em letras maiores. Veja aí. Nós modelamos o crescimento do número de papers sobre a COVID-19. Então, não sei se vocês já ouviram a expressão, mas muitas pessoas dizem que está havendo uma epidemia dentro da epidemia, onde a segunda epidemia é a epidemia de papers. E aí, quando você olha para a curva de crescimento, nome de artigos em preprints. Né? É a curva aqui do COVID. Exatamente, olha aí. Aqui é o número de preprints em função do tempo. Número total depositado em qualquer... São 35 repositórios que tem algum artigo em preprint, em algum preprint sobre COVID. Tem mais de quase 25 mil. Isso foi até 30 de agosto. Então, já tem mais de 25 mil artigos em 6 meses sobre COVID-19. E o crescimento é exatamente esse, porque é uma espécie, a gente argumenta no artigo, que é uma espécie de processo de contágio, porque quando você vê, começa a aparecer papers, né? Você olha, o seu colega publicou, alguém que você conheceu publicou, ou então você não conhece ninguém, mas alguém começou a falar que estão publicando, você quer saber, como nós, se você pode contribuir. Então, vai tendo esse crescimento exponencialmente rápido, depois vai começar, você não pode publicar na mesma taxa sempre, né? Começa a decrescer a aceleração, tem várias razões, e a gente não sabe o que a gente diz no tá nessa fase verde, ou seja, tá na aceleração decrescente, mas o jerk ainda é crescente. O que a gente não sabe de Narciga é como vai ser essa aproximação para o platô. A minha expectativa é que, como tem muitos dados, muito interesse, esse nível de um certo nível de pesquisa vai continuar por vários meses. Então, embora aqui seja o modelo de Richter, do GRM, a minha expectativa é que seja um crescimento aqui, uma saturação em lei de potência lenta, porque esse interesse vai persistir por mais tempo. Mas é só um tipo de ideia
para mostrar para os alunos que o processo de contágio acontece de várias formas, né? Não, mesmo quando o agente que transmite é só uma ideia ou só um movimento, ou, então é aquela ideia de que você está contaminado. É contaminado pelo movimento e tende a participar dele, né? Num certo sentido. Então, foi isso que aconteceu na ciência, porque né, é um problema realmente sem precedentes na história, uhum. Na história científica. Então, eu convido vocês a... E, com isso, eu vou encerrar, não vou nem falar, mas está aqui as minhas conclusões. Não quero que concluir. Você pode concluir. Você tem que concluir. Eu vou concluir só para dizer que o que eu tentei mostrar, não vou nem... exatamente, essa a dinâmica complexa de processos de contágio, né, epidemias, porque é o que nos motivou no início, né, pela questão da própria crise, pode ser descrita por esse modelo, porque ela se manifesta em vários comportamentos não esperados, né, lei de potência, etc. E, particularmente, essa discussão final, esse aproximação lenta do platô é sempre um risco, porque qualquer, como aconteceu, o Japão também mostrou aquele mesmo efeito, né? Qualquer relaxamento, o negócio pode fugir ao controle e você tem uma relargada da curva. As outras questões eu não entrei aqui, mas a mensagem mesmo é essa mensagem final aqui, certo? Por favor, baixe e use o aplicativo Mod Interv, porque eu acho que nos ajuda a todos a compreender melhor a situação em qualquer lugar de interesse. E com isso eu agradeço a paciência de vocês aí por nos ouvir. Estou à disposição, Stefania, para perguntas, se houver. Muito obrigada, vamos ver se o pessoal lá do... Pessoa pode todo mundo parabeniza, mas pode perguntar também. Acho que foi muito claro, então, como sempre. Excelente, excelente. Porque acho que aqui também a gente estava pensando ver as curvas de óbito. Depois confesso que eu deixei para lá, porque começamos os cursos. Mas acho muito bom essa análise. Nós nos concentramos na curva de óbito. Teve uma nota técnica, né, que nós publicamos, que comparávamos o Recife com Teresina numa fase ainda intermediária ou inicial da... E lá nós olhamos também o número de casos, né? Mas o número de casos é mais problemático pelas razões que eu falei, então a gente se concentrou só no número de óbitos, que dá para monitorar. É claro que tem vários países, por exemplo, se você olhar a França, a maioria dos países ali da Europa Ocidental hoje, tem um número de casos muito grande, né? Novos casos por dia, que não se manifestaram em número de óbitos. Mas é importante você saber que tem novos casos, mas o que tem que monitorar realmente é se esses casos, essas infecções, estão se convertendo em casos fatais, né? Então, o número de casos dá essa... acende o alerta, mas a própria França disse recentemente que não sabia se... não tinha certeza se o grande aumento de casos por dia, novos casos, era porque aumentaram a testagem ou se realmente aumentou a taxa de transmissão do vírus. Então, fica sempre essa dúvida, qual é a dinâmica que controla a taxa observada de número de casos. Então, por isso que a gente... não vamos entrar nesse debate, porque é difícil, e vamos... Também o vírus evolui, então não sabe qual é a evolução do vírus. Isso tem também esse aspecto, que não sabe... Não sei mais em qual, porque com todas estas palestras me perco, mas tinha no Equador, eles fizeram uma análise muito legal, porque é verdade que no Equador vai todo mundo vai para lá. Os virologistas viram que tinha 4 serotipos do Covid circulando, aí distinguiram que tinha os europeus,
E tinha o chinês, que era mais parecido aos americanos. Aí vai saber como foi essa evolução. Se você tivesse acesso a esses dados, imagina, teria uma curva, né, para cada, para cada variante do vírus. Daí você poderia mais... Esse comportamento, essa compreensão mais macroscópica do fenômeno. É difícil entender a dinâmica microscópica. É, mas eu acho que a dinâmica microscópica pode ajudar a entender melhor... Ah, sem dúvida, se a gente tivesse acesso a isso. Né? Por exemplo, só um comentário, eu não quis entrar nesse debate, mas como é que a gente poderia estimar o R0... Por exemplo, né? Então, falando da R0, a partir disso aí, nós temos a taxa de crescimento, né? Nós precisamos de um parâmetro que dá uma outra escala de tempo para renormalizar e ter um parâmetro adimensional. E aí depende muito do, né? dessas medidas, de qual é o tempo realmente de mas tem um trabalho, tem um preprint que eu tinha, que infelizmente a revista não entendeu bem, que eu mostrei que quando o R depende do tempo, o R0 é um dos parâmetros e não captura, às vezes, outras dimensões. Eu no artigo que devo reescrever, porque eu mostrei caso onde dependia da fase, etc, etc, mas eles não entenderam. Não entendo, não. Eles acham que o mundo só existe R0. Sim, é muito redutivo. É importante, mas é um dos parâmetros. É um dos parâmetros que você precisa de... Né? E como você estima esse parâmetro? Porque você precisa de dois parâmetros para estimar o R0, o problema é como você vai estimar o segundo parâmetro. Então, tem sempre uma arbitrariedade muito grande em como você vai estimar o segundo. E a própria interpretação. Assim, o que é claro é que R0 maior do que 1 é a taxa de crescimento maior do que 0. Isso eu entendo. Menor do que 1 é a taxa negativa. Agora, a interpretação de que realmente esse é o número médio de pessoas contaminadas a partir de 1, o R0 que sai desses modelos é muito mais difícil você interpretar. Além do que seja uma taxa de crescimento. Especialmente nesse momento onde tem tantas outras coisas que vão entrar, o comportamento das pessoas vai mudar durante o tempo, etc, etc. Então... Esse é mais complicado ainda, porque aí o R para um dado tempo T, que não é o inicial, é realmente uma medida da taxa de crescimento, né? Da aceleração no máximo. Então, não... aquela interpretação que é dada e que ela é suficiente para monitorar a epidemia, realmente você falou certo, é muito reducionista e não captura a dinâmica, a complexidade da dinâmica. Isso, eu tô completamente de acordo. Então, vamos ver a última chamada, gente. A última chamada para perguntar, não fica com medo, mas enfim. Senão, eu tenho certeza... O Esdras pergunta a referência. Talvez você pode, não sei se pode compartilhar ou não os slides, ou pode enviar as referências. Você pode enviar os slides que eu coloco lá no classroom do coisa, e eles pedem a referência. Ele está no Zoom ou está no... Eu posso botar ele no... Ele está... me dá no, você no Zoom. Ali. Sim. Aqui, ó, eu posso, um momentinho... Ou pode me enviar por e-mail e eu depois envio para todo mundo. O melhor é aqui, ó. Sim, nossa, está pedindo. Se eu colocar esse link, né, e aí, eu não estou compartilhando, eu vou colocar o link, só um minutinho, onde tem... porque saiu aqui. E lá você tem a lista completa... E basta olhar, dos que eu falei, são os que estão no Media Archive. Tem alguns que estão notas técnicas em português, que eu coloquei, nós colocamos na Cielo. Onde é o chat aqui? É esse? Chat, sim. E onde é que eu escrevo mesmo? Chat. Aqui ao lado. Clicar, né? Sim. Aqui, type message. Sim. Então, aí está a lista de publicações. E, em particular, os artigos que estão no Media Archive, como eu falei.
tem plástico chão em inglês. São as cores submetidas. Não, nem todos, tem vários. Mas é o que está. Tem, são três no Med Archive e um que já está no PeerJ. Então, esses são os que eu falei, esses quatro artigos que eu mencionei rapidamente. Ok, então. E aproveito também, só para não insistir, não posso perder a chance de fazer o meu comercial, vou colocar no chat também, quem tiver depois já pode clicar lá para acessar o modo interno. Coloca lá. Pronto, aí vai poder olhar qualquer... Eu convido também a olhar, por exemplo, os estados dos Estados Unidos. Vocês vão ver também muitos desses efeitos de relargada que aconteceram lá. Texas é um exemplo. Que vinha num certo padrão, depois começa a crescer. Lá é mais complexa a dinâmica. Passei para lá. Ótimo. Então, muitíssimo obrigada. Acho que a gente depois vai conversar mais privatamente. Acho que os nossos virologistas vão ser muito interessados. Ah, sem dúvida. Tem muita coisa interessante ainda para fazer. Como eu falei aqui, só para encerrar, a gente costuma dizer no grupo, que tem sempre aparecendo uma ideia nova, um modelo novo, a gente disse que vai ter assunto até a próxima pandemia. Muito bom, realmente. Parabéns. Parabéns. Oportunidade. Parabéns. E vamos falar proximamente, muito proximamente. Tá ótimo, então. Tá, obrigado. Tchau. Tchau a todos. Tchau. E, espera, Valdemar, a próxima semana a gente tem... Em inglês, será a semana em inglês que tem uma pessoa dos Estados Unidos. Então, você também, bem-vindo. Bem-vindo no Zoom, volta no Zoom. Eu vi a programação, eu vou tentar acompanhar, sim. Obrigado pelo convite. Ok, tá bom. Tchau. Tchau, tchau.